Boa noite, pessoal. Vocês estão me ouvindo? Beleza. Beleza, então, ok. Boa noite a todos, mais uma vez, né? Sejam todos muito bem-vindos. Em nome da FEBIC, e gostaria de me apresentar. Meu nome é Brena e eu serei mediadora nessa noite de avaliações e banca. Como introdução, eu vou ler um texto agora para vocês da FEBIC. A FEBIC, Feira Brasileira de Iniciação Científica, promovida pelo Instituto Brasileiro de Iniciação Científica, com apoio de diversas instituições privadas e governamentais de nossa região, busca promover importantes conceitos educacionais ao estimular a realização e execução de projetos científicos, na busca da solução de problemas cotidianos, do pensar criativo e inovador, da utilização de novas tecnologias, da percepção do meio ambiente, da sustentabilidade e principalmente do conhecimento. Para esta edição, considerando o cenário que vivemos e pensando na saúde e bem-estar dos participantes, a FEBIC se reinventou ao lançar essa quinta edição, em formato totalmente virtual, integrando todas as atividades que já são tradicionalmente realizadas quando era presencial: palestras, oficinas, apresentações culturais, além da apresentação e avaliação de projetos. Agradecemos a presença e esforço de todos para estarem aqui hoje. Assista agora à mensagem da equipe de coordenação, que vem trabalhando incansavelmente e voluntariamente para que este momento se tornasse realidade. Olá a todos os participantes da Quinta FEBIC. Sou Jéssica Franzner, coordenadora de premiação. Estou aqui hoje para desejar as boas-vindas a todos vocês no nosso ambiente virtual de avaliação. Quero, desde agora, parabenizá-los pelo incrível trabalho que desenvolveram até aqui, pois sei, por experiência própria, que desenvolver um projeto de pesquisa no meio dessa pandemia não foi nada fácil. Foram muitos os desafios encontrados. Foi preciso traçar novos caminhos para poder alcançar os objetivos propostos. Quero desejar a todos uma boa apresentação e quero convidá-los a participar de todas as atividades que pensamos com muito carinho para vocês. Muito obrigada e uma boa avaliação. Então, pessoal, mais uma vez eu gostaria de agradecer a presença de todos e antes de iniciarmos as bancas, eu quero estar ressaltando algumas regras. Hoje será a categoria 3, que é ensino médio ou ensino técnico concomitante ou estudantes que concluíram o ensino médio e que foram credenciados por outras feiras no ano de conclusão. E as regras, é importante os microfones permanecerem desligados, ligar somente quando for solicitado ou durante a apresentação do próprio projeto. Para questões importantes, relacionadas exclusivamente às apresentações e problemas técnicos, o chat poderá ser utilizado durante todo o momento. A presença dos estudantes é obrigatória em todo o momento de apresentação para as categorias 2, 3, 4, 5 e 6, com exceção da categoria 1, na qual é obrigatória somente a presença do orientador. Haverá lista de presença para emissão de certificados, que o mediador fará conferência no início de cada apresentação.
Caso um estudante perca a conexão durante a apresentação do projeto, o outro integrante deve dar continuidade. Para projeto individual, será aguardado um tempo de até 2 minutos para o estudante retornar à sala virtual e prosseguir com sua apresentação. Importante: caso não retorne em 2 minutos, o projeto seguinte passa a ser apresentado. Este estudante, se retornar ao longo das apresentações, ainda poderá finalizar a sua após a última apresentação da noite. Não retornando na noite de apresentação, a banca será remarcada. Ressaltamos que não terá prejuízo algum para o projeto participante. O uso de câmera ligada será obrigatório para os estudantes comentarem e responderem possíveis questionamentos aos avaliadores, e também nos 5 minutos de considerações finais após a apresentação do vídeo. Para os avaliadores, habilitar a câmera será opcional. Então, pessoal, vocês têm alguma dúvida antes de iniciarmos? O microfone está desligado. Ah, desculpe. Essa sequência vai seguir as apresentações que me foi enviada, os trabalhos, aliás, a sequência de apresentação? Sim, acredito que vai ser. Porque ele vai denominar o seu trabalho de pesquisa e eu vou identificar, porque se for na sequência eu já vou só abrindo, mas se não for, vou ter que procurar. Na apresentação a gente vê isso, né? Ah, sim, eu vou estar sempre anunciando o ID de cada grupo antes também. Ah, pronto. Então, tudo bem. Obrigado. Nada. Mais alguma dúvida, pessoal? Podemos iniciar. Tudo ok, então? Beleza. Então, agora eu vou estar solicitando, né, que os nossos avaliadores da noite se apresentem. Então, eu vou iniciar pelo avaliador José. Poderia se apresentar? Boa noite, eu sou professor da rede pública e tenho pós-graduação em meio ambiente, né? E minha formação, na verdade, é história. Eu sou professor de história, mas a área meio ambiente me atrai também. Então, sou de Mossoró, do Rio Grande do Norte. Ok, muito obrigado. Agora eu gostaria que a avaliadora Paula Regina se apresente, por favor. Sim, boa noite. Meu nome é Paula, então, sou pedagoga, trabalho como técnica em assuntos educacionais no IFSC, aqui no campus Jaraguá do Sul, RAU. Então, estou em Jaraguá do Sul mesmo. Sou pedagoga, mestre em educação profissional e tecnológica, então trabalho, né, com os cursos integrados. E é isso, que tenham todos uma excelente apresentação, fiquem muito tranquilos e bom FEBIC para todos. Certo, muito obrigada. E agora eu gostaria de convidar a avaliadora Márcia Arlete para se apresentar para a gente. Boa noite a todos, muito obrigada pela participação, né? Eu sou professora de português e inglês, sou formada pela Unimep de Piracicaba, eu tenho pós-graduação em língua inglesa e ensino à distância, e sou professora do Centro Paula Souza, e moro em Americana, estado de São Paulo. Muito obrigada. Ok, muito obrigada. Então, agora, né, depois que todos os avaliadores se apresentaram, a gente pode dar início às bancas. Então, vamos iniciar agora com o primeiro grupo. Boa noite. Boa noite. Só uma dúvida, você pode verificar para mim se existe nessa sala o Itamar do Prado também, aí como avaliador? Só para checar, porque me passaram esse link na sala 6. Só um instante.
Certo, Itamar, eu tinha me confundido aqui na listagem, não tinha visto seu nome, peço desculpas. Então, gostaria que você pudesse se apresentar para a gente também. Ah, com certeza, na verdade, boa noite a todos, não tem que pedir desculpa, só chequei mesmo porque, como é online e é um método totalmente novo, às vezes pode ser que tenha entrado na sala errada e assim, dessa forma. Muito bem, boa noite a todos, eu sou Itamar do Prado, eu também moro aqui em Jaraguá do Sul, como a nossa colega se apresentou, eu sou formado em administração de empresa, tenho uma pós-graduação em gestão empresarial e uma pós-graduação em engenharia da produção. E eu espero que todo mundo também tenha uma excelente apresentação, com muito proveito, muita informação nova, muito aprendizado. Que todos saiam daqui hoje com um pouquinho mais de conhecimento. Isso aí, muito obrigada. Então agora, né, vamos iniciar as apresentações. E o primeiro grupo, identificado com 3SOC 388, tem como título Desmistificando os mitos que envolvem altas habilidades superdotação. Com o aluno João Vitor dos Santos, se encontra? João Vitor. Identifiquei aqui, beleza. Sobre orientação de Angélica Maria de Moraes e Suzana Fátima de Souza, de Curitibano, Santa Catarina. Vou, então, iniciar o vídeo de apresentação do João. Estudo na IME Casimir Debel e frequento atendimento educacional especializado em altas habilidades e superdotação. O título do meu projeto é Desmistificando os mitos que envolvem as altas habilidades e a superdotação. As professoras e orientadoras foram a professora Angélica e a professora Suzana. A pergunta inicial do meu projeto é: você sabe o que é uma pessoa com altas habilidades e superdotação? Essa pergunta foi feita porque descobrimos que existem muitos mitos que rodeiam as altas habilidades, esse tema altas habilidades. Por exemplo, que o mito é que a pessoa com altas habilidades é um gênio. E isso não é verdade, porque o gênio é uma pessoa que criou algo que traz contribuição para a sociedade. Já que uma pessoa com altas habilidades é um prodígio, por isso também não é verdade. O prodígio é uma pessoa que faz algo extraordinário para a sua idade. Através disso, descobrimos que existe uma teoria, que é a teoria do Joseph Herzog dos Três Anéis, que identifica o que é uma pessoa com um comportamento de altas habilidades e superdotação. A teoria dos Três Anéis diz o seguinte, que uma pessoa com altas habilidades e superdotação deve ter habilidade acima da média, envolvimento com a tarefa e criatividade para desenvolver o comportamento de altas habilidades desse indivíduo. Como parte da nossa metodologia para descobrirmos como estava o conhecimento da população, dos docentes e dos estudantes do ensino médio em relação ao que é as altas habilidades, desenvolvemos um questionário a fim de descobrirmos realmente qual era o conhecimento deles em relação ao tema altas habilidades. A todos os questionários ou foram transformados em gráficos ou criados tabelas explicativas para a fim mostrar para as pessoas e desmistificar os mitos das altas habilidades. A primeira pergunta para docentes e para a população era: você já ouviu falar sobre altas habilidades e superdotação? Nos docentes, 90% dos docentes disseram que sim, 10% disseram que não. Na população, já 80% disseram que sim, conhece uma pessoa com altas habilidades e 20% disseram que não. Você tem um aluno com altas habilidades, com comportamento de altas habilidades? Você já conheceu uma pessoa com altas habilidades? Essas eram perguntas que a gente queria identificar se os professores ou a população em geral conheciam alguém com altas habilidades de superdotação. Nos produtos docentes, 80% disseram que sim, já tiveram alunos com altas habilidades, e 20% disseram que não. Já na população em geral, 80% disseram que sim, conheceram uma pessoa com altas habilidades, e 20% disseram que não. Também dos docentes, essa foi uma pergunta exclusiva para os docentes,
que era e também para a população, que era identificar qual era o conhecimento deles em relação ao tema altas habilidades. Na sua opinião, o que é uma pessoa com altas habilidades de superdotação? É uma pessoa super inteligente, criativa, que não tem dificuldade. 20% dos docentes disseram que era essa alternativa. É uma pessoa inteligente, porém necessita de ajuda, pois também tem dificuldade. 80% dos docentes disseram que era essa alternativa. A população também foi feita essa mesma pergunta. Na sua opinião, o que é uma pessoa com altas habilidades? 30% disseram que é uma pessoa inteligente, criativa, que não tem dificuldade, e 70% disseram que é uma pessoa inteligente, porém necessita de ajuda, pois também tem dificuldade. Também foi feita essa pergunta para os alunos do ensino médio. O que é uma pessoa com altas habilidades de superdotação? 18,75% disseram que era um gênio, 18,75% também disseram que era prodígio, e 18,75% disseram que é uma pessoa que não tem dificuldade e que sabe sobre tudo. Já a grande maioria disse que é uma pessoa que se destaca em alguma área, mas tem dificuldade, que foi 43,75%. Essa foi uma pergunta exclusiva para os docentes, que era descobrir o que acontecia, o que estava com os alunos em sala de aula. Na sua disciplina, os alunos têm facilidade em aprender determinadas atividades antes dos demais colegas seguem quais encaminhamentos? 20% disseram que ficam lendo livros, 30% disseram que ficam conversando com o motor da sala e 50% disseram que eram outros. Outros a gente encaminhou como atividades extras para esses alunos. Essa foi uma pergunta para a população. Você acha que em Curitiba tem pessoas superdotadas? 99% disseram que sim e 1% disseram que não. Para a população, na sua opinião, você acha que uma pessoa deve receber um atendimento especializado? Se sim, qual tipo? Já nisso, todos disseram que sim. E 80% disseram que era atendimento educacional especializado, que era para esses alunos. 11% disseram que era apoio financeiro para custear projetos de pesquisa. E 9% disseram que era bolsa de ensino para esses alunos. A fim de desmistificar os mitos das altas habilidades, todas essas atividades feitas na nossa metodologia foram aplicadas em capacitações no dia 5 de agosto para profissionais de educação, segundo professores da Rede Estadual de Educação Especial. Nessa capacitação foram feitas no dia 5 de agosto na Praia de Curitibanos, onde mais ou menos ficaram 90 professores, onde conseguimos passar um pouco sobre o nosso conhecimento do que é as altas habilidades e a superdotação. Já no dia 4 de setembro, fizemos uma videochamada com a doutora em psicologia e especialista na área de altas habilidades e superdotação, Ângela Magda Rodrigues Bergolin, onde conseguimos adquirir mais conhecimento a fim de repassá-los em outras capacitações para professores e profissionais da área. Já novamente, no dia 26 de setembro, novamente na Praia de Curitibanos, fizemos uma nova capacitação para professores e gestores da rede estadual e municipal de educação, onde também conseguimos repassar um pouco do nosso conhecimento e adquirir também conhecimentos com esses professores sobre as altas habilidades e superdotação. Descobrimos que é necessária a continuidade deste projeto para que os rótulos que envolvem este público não prejudiquem a identificação e o atendimento adequado desses sujeitos. Muito obrigado. Certo, agora eu estarei disponibilizando 5 minutos para que o aluno possa fazer suas considerações finais. Olá, vocês estão me escutando? Sim, estamos. Então, primeiramente, boa noite, meu nome é João Vitor, eu estudo na EB Casimiro de Abreu, aqui em Curitibanos. A proposta inicial do meu projeto, ele era um tema que a gente queria estudar, um tema sobre altas habilidades e superdotação. Ele tem como justificativa os vários mitos que envolvem as altas habilidades e a superdotação no meio geral, porque a Política Nacional de Educação define que existe de 3 a 5% da população mundial tem altas habilidades e superdotação. E a gente sabe que existem vários mitos que circulam as altas habilidades e a superdotação. Por exemplo, que uma pessoa com altas habilidades é um gênio, isso não é verdade, porque gênio traz uma contribuição para a sociedade, ou que ele é um prodígio, que também não é verdade, que é um prodígio é uma pessoa que faz algo acima da média em determinada idade,
né? Então, através disso, a gente desenvolveu esse projeto com o objetivo de realmente desmistificar e proporcionar uma aplicabilidade do que é o verdadeiro conceito de altas habilidades e superdotação. A fim disso, a gente focou muito no nosso projeto nas nossas metodologias. A primeira metodologia foi fazer uma pesquisa bem ampla e conceituada o que é as altas habilidades de superdotação, que a gente fez uma pesquisa através de lendo vários livros, como livros de Ângela Magda Rodrigues Virgolin, que é doutora nessa parte. A gente leu livros de Cristina Delou, de Giuseppe Ranzulli. Também fizemos uma videochamada ali com essa doutora em psicologia, Ângela, que também é especialista na área de altas habilidades de superdotação. E a gente também queria descobrir como que a gente podia fazer a aplicabilidade. Então, primeiro, a gente desenvolveu questionários para professores, alunos e população em geral, para descobrir como que estava o conhecimento dessa população em relação às altas habilidades e à superdotação. E depois que a gente conseguiu recusar as respostas desses questionários, nós decidimos fazer uma aplicabilidade dessas respostas do que é as altas habilidades e superdotação. Então, a gente entrou em contato com o Instituto de Educação aqui da nossa cidade e fizemos uma parceria de desenvolver duas capacitações para professores, gestores e profissionais na área de educação sobre as altas habilidades e superdotação. Participaram dessas capacitações cerca de 250 professores da rede estadual e municipal de educação aqui de Curitibanos, onde a gente desenvolveu várias brincadeiras, várias atividades para eles, para que eles soubessem o que realmente eram as altas habilidades e a superdotação. E também, além disso, a gente também adquiriu vários conhecimentos com eles que muitas vezes a gente não tinha. Mas a proposta mesmo era desmistificar esses mitos no meio educacional. Além disso, a gente fez que a gente proporcionou a Batalha do Conhecimento, que é uma apresentação que a gente fez também para a população e para os alunos sobre as altas habilidades e a superdotação, para que eles também possam identificar o que é as altas habilidades e a superdotação. No ano de 2020, a gente conseguiu dar continuidade a esse projeto. Esse projeto é no ano de 2019. No ano de 2020, apesar da pandemia, a gente também aplicou alguns questionários com alunos do ensino médio e a gente apresentou sobre isso. Uma das formas que a gente quer dar continuidade a esse projeto, eu me inscrevi num curso que a Fundação Catarinense de Educação Especial está disponibilizando sobre altas habilidades, uma capacitação de um mês. Eu me inscrevi para mim adquirir mais conhecimento. E, além disso, a gente pretende fazer uma conta no Instagram para passar algumas informações sobre o que é as altas habilidades e superdotação e promover nas escolas, já estamos pensando, promover nas escolas debates e conhecimentos, brincadeiras para que nós consigamos encontrar os talentos nesses alunos, conseguirem encontrar os talentos, porque a gente quer focar bastante na educação de alunos nas escolas. A conclusão do meu projeto é que eu consegui alcançar meu objetivo com êxito, embora haja a necessidade de eu continuar dar continuidade a esse projeto, porque a gente sabe que realmente precisamos, que existem muitos mitos que circulam as altas habilidades e superdotação, e sabemos que há muitos rótulos em relação a essas pessoas. Por isso, a gente precisa dar continuidade. Muito obrigado, e essas foram as minhas considerações. Ok, obrigada. Agora, eu convido o avaliador José para fazer os comentários e questionamentos referentes ao projeto. Boa noite. No caso, eu achei bastante pertinente esse trabalho, interessante, e para mim, como professor, eu avalio, além do trabalho, eu avalio o esforço, né? Porque o esforço para chegar a um determinado, uma determinada conclusão é bastante importante. Pelo que eu vi aí, o jovem, ele se desdobrou, né, para poder dar o máximo de si, né? Então, eu avalio esse trabalho dele como bastante interessante. É um tema que não é muito comum, e por não ser muito comum, dá bastante trabalho, porque você vai ter que pesquisar com mais profundidade, e aí há locais que talvez nunca tenha ido por ninguém atrás daquilo que você está tentando chegar a um resultado. Então, eu achei o trabalho pertinente. O som não
estava muito bom, mas eu não sei se é um problema aqui ou lá no som dele, estava um pouco baixo, mas quando ele fez a apresentação dele agora, ficou bem mais nítido o trabalho dele, e eu achei bastante interessante. Apenas o nervosismo que faz parte, né? Eu tenho 30 anos de magistério e eu fico nervoso ainda quando faço a apresentação. Imagina um jovem, né, que está começando a carreira, né? Esse nervosismo, ele na minha opinião e na minha contagem de pontuação, não interfere, porque o que vale mesmo é o conteúdo, né? O conteúdo é o mais importante, e o conteúdo dele é um conteúdo, na minha visão, bastante embasado, teoricamente, pela leitura que ele fez, e basicamente ele está como diz o Matuto aqui no Nordeste, com a faca e o queijo, para ir à frente e fazer um aprofundamento maior desse trabalho dele. Porque nós sabemos que, por mais que o trabalho dele esteja bom, daqui a 4, 5 meses, se ele for ler, ele vai querer inovar, ele vai querer melhorar. Então, nenhum trabalho ele sai pronto ao ponto de não poder ser modificado mais na frente. Todo trabalho, isso pode ser o maior cientista do mundo, né? Se ele for ler o trabalho 4, 5, 6, 7 meses, um ano, ele vai querer modificar, porque ele vai estar embasado, vai estar mais experiente. Então, eu parabenizo o jovem, e sobre a avaliação dele, eu considerei bastante interessante e boa. Obrigado e vamos para frente. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Paula Regina para fazer seus questionamentos e comentários referentes ao projeto. Obrigada, Brenda. Posso fazer uma pergunta também para o João Vitor? Claro, e ele também pode estar respondendo. Tá certo, obrigada. Vai ser bem objetivo. Então, assim como o colega José já comentou, né, parabenizo o João Vitor pelo desenvolvimento do trabalho, né, da pesquisa, suas orientadoras. Foi muito, muito enriquecedor ler o trabalho, assistir a apresentação, ouvi-lo falar, e muito motivador também, né, ver o envolvimento que ele teve e tem, né, com o processo da pesquisa, porque, como ele mesmo falou, ainda rende frutos, né, e renderá. Fiquei bastante contente e queria, até talvez mais a título de curiosidade, assim, mas acho que é importante, né, a gente tem como objetivo do FEBIC, né, talvez o grande objetivo seja realmente a propulsão da iniciação científica, né, o estímulo do espírito de pesquisa, né. Então, fiquei curiosa, né, queria saber do João Vitor se ele já tinha tido alguma experiência de pesquisa antes, né, com iniciação científica, ou se foi a primeira experiência dele. E queria ouvir, assim, rapidamente dele, né, um resultado do projeto, não do projeto em si, mas para ele, assim, mudou alguma coisa, mudou a tua visão de mundo? Fiquei curiosa, assim, com o que tu tens vontade de estudar, porque, a meu ver, foi um trabalho bastante aprofundado, tá? Parabéns. Olá, então, eu já tive contato com os projetos de pesquisa, com a iniciação científica, já participei de algumas feiras. Eu confesso que eu gosto muito, muito desse projeto de pesquisar, de curiosidade. Eu brinco com meus professores que eu sou muito curioso, gosto bastante de pesquisar sobre qualquer tema que me deu na cabeça, eu vou pesquisar sobre esse tema. O tema Altas Habilidades, ele surgiu para mim porque eu participo do AE de Altas Habilidades e Superdotação. E eu confesso que eu mesmo não sabia o que era um indivíduo ou um aluno com altas habilidades. Para mim, foi extremamente enriquecedor. Eu adquiri esses conhecimentos sobre as altas habilidades. Eu conversava com as minhas professoras, muitas vezes a gente fazia reuniões assim, que ia o dia inteiro, eu escrevia perguntas, tá, mas o que é isso, o que é aquilo? Falava, ia de atrás de livros. Então, foi muito enriquecedor e mudou muito a minha visão de mundo e a minha visão de vários conceitos na escola, no ambiente de trabalho, no ambiente de população. Então, ele foi muito enriquecedor e eu tenho certeza que melhorou muito o meu pensamento em relação ao mundo. Que bacana. Muito obrigada, João Vitor. Parabéns mais uma vez.
Ok, obrigado. E agora eu gostaria de convidar a vereadora Márcia para fazer seus questionamentos e comentários referentes ao projeto. Olá, João Vitor, boa noite. Parabéns pela sua participação, pelo seu esforço. E continue com esse trabalho, desenvolvendo, leve em frente. Ele é muito relevante. E eu achei muito interessante e você explicar, né, a superdotação entre o gênio, o superdotado, as diferenças entre eles. É muito interessante, porque muitos não sabem qual que é a diferença de um e do outro. Então, parabéns pelo seu trabalho, continue assim, se esforce. E eu achei o seu trabalho muito relevante, tá bom? E muito obrigada pela participação. De nada, muito obrigada, senhora. Tá bem. Ok, obrigada. E agora eu convido o avaliador Itamar para fazer seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Muito bem. Boa noite, Vitor. Primeiramente, parabéns pela apresentação, parabéns pelo tema. Muito relevante, sim, conforme meus colegas comentaram, nossas colegas também. Então, a única questão que me chamou a atenção sobre o teu trabalho, até já teve uma motivação explicitada aqui, mas este conteúdo, esta temática que foi abordada por você hoje, que é muito relevante, sim, como é que estamos de referências para construir esse artigo, construir essa pesquisa? Como estamos de referências bibliográficas para suportar essa ideia que você está trazendo para nós hoje e que muito bem trazida, além de você conseguir a trazer uma teoria referente ao assunto, você também conseguiu fazer uma delimitação do tema muito bem feita e uma coleta de dados que talvez inicialmente foi exploratória e depois você conseguiu aplicar essa metodologia buscando uma coleta de dados mais a campo e tendo uma consideração final sobre esse seu trabalho. Como foi a questão da busca das referências para isso? Foi difícil? Foi fácil? Como é que está o nosso banco de dados online e físico sobre essas questões? Em, principalmente, Brasil. Então, há pouca informação em relação às altas habilidades. Por exemplo, a gente, quando fala de habilidade, a gente pensa logo no teste de QI, por exemplo. Mas a gente fez muita pesquisa em livros, existem muitos livros. Inclusive aqui no Brasil mesmo, a gente falou com a Ângela Virgolin, que ela é coordenadora do Instituto Nacional de Altas Habilidades. Então a gente falou com ela é uma pessoa maravilhosa, a gente conversou, e ela explicou que o Brasil, ele está caminhando a passos em relação às altas habilidades, porque existem lugares da Europa, por exemplo, que eles não consideram que uma pessoa de altas habilidades, superdotação, esteja em sala de aula. Eles acham que todo mundo é igual a todo mundo. E claro que a gente sabe que é igual, mas existe existe poucos assuntos, mas há muitos livros, livros de Ângela Virgolin, e a gente focou muito na teoria dos três anéis, de Joseph Ranzulli, que ele ainda é um estadunidense, ele está vivo. A gente queria conversar com ele, mas infelizmente a gente não conseguiu, por ele ser uma pessoa bastante requintada, né? Mas a gente estudou sobre essas teorias dele, como que se desenvolve as altas habilidades, o comportamento de altas habilidades. A gente descobriu que existem características que vão influenciar no comportamento de altas habilidades. Por exemplo, uma habilidade acima da média em alguma área de conhecimento, ou uma criatividade elevada em alguma das áreas de conhecimento que ele se identifica, criatividade, assim por diante, envolvimento com a tarefa, também é um comportamento que pode estar nas altas habilidades, e assim por diante. Então, a gente, na internet, a gente não tem muito livros e atividades sobre as altas habilidades, superdotação. Ok, obrigado, parabéns mais uma vez. De nada, tchau, tchau. Ok, agradeço ao aluno pela sua apresentação e suas considerações. E agora também, né, as avaliações dos avaliadores. E agora, então, vamos iniciar o próximo grupo. O segundo grupo, o ID
3SOC-029, tem como título Ecoflur, piso drenante com piso drenante sustentável, com a participação dos alunos Dayana Suelen Castro Franco e Eduardo Pereira, e sob orientação de Jussara Rodrigues da Silva e Lucilene Rocha. Os alunos se encontram presentes? Dayana Suelen. Eduardo. Então, os alunos não estão presentes no momento. Então, vamos dar prosseguidade para o terceiro grupo. O ID 3SOC-085, português como língua de acolhimento, estudo, articulando a relação sujeito, história e língua. Com os alunos Laís Helena de Barros Monteiro, Marcelo de Souza Arruda, Najara Caterine de Arruda, Areco. Com licença aí, desculpa interromper. Esse grupo que faltou, eles ainda podem retornar? Sim, se eles chegarem até o final da noite, eles podem estar apresentando. Eles vão para o final daí. Ok. E sob orientação de Cris Severlin e José Augusto, Corumbá, Mato Grosso do Sul. Os alunos estão presentes dessa equipe? Sim. Sim, beleza? Sim, sim. Ok, então vamos iniciar o vídeo de apresentação. Português como língua de acolhimento. Estudo articulando a relação sujeito, história e língua. O Brasil é considerado uma referência continental quando o assunto é proteção à população refugiada. Isso porque possuímos em nossa legislação a Lei de número 9.474, denominada Lei do Refúgio, que garante aos refugiados os mesmos direitos que qualquer outro estrangeiro em solo brasileiro. Os órgãos responsáveis por fiscalizar se todos esses direitos assegurados são de fato fornecidos são o CONARE, que é o Conselho Nacional de Refugiados, e a ACNUR, que é o órgão global responsável pela proteção da população refugiada. Além dessas instituições oficiais, algumas universidades públicas possuem projetos de pesquisa voltados à população refugiada. Isso é o que faz, por exemplo, a Universidade de Brasília, que fornece aula de português na perspectiva de língua de acolhimento. Isso porque, de acordo com o IPEA e o Ministério da Justiça, a comunicação é um dos principais problemas a serem enfrentados pelos refugiados no Brasil. Esse problema é muito perceptível em diversos municípios do país, e é o que ocorre, por exemplo, em Corumbá, uma cidade do estado do Mato Grosso do Sul, com pouco mais de 100 mil habitantes, que faz fronteira com a Bolívia. Por conta dessa fronteira seca, o município sempre teve um grande fluxo migratório. Porém, em 2018, esse fluxo se intensificou demais. O município, apesar de se esforçar, demonstrou-se incapaz de acolher da forma correta tanta gente. Assim, muitos refugiados tiveram de dormir nas ruas da cidade em situação vulnerável. E foi a percepção dessa realidade que desmotivou a realizar o presente projeto de pesquisa, que tem como objetivo analisar quantitativamente os fluxos migratórios em Corumbá nos períodos de 2017 a 2018 e 2018 a 2019 e verificar qualitativamente que elementos são imprescindíveis para o ensino do português na perspectiva de língua de acolhimento, pois consideramos a comunicação fundamental para uma acolhida mais eficaz dos refugiados no Brasil.
De acordo com o Conselho da Europa, a aquisição da língua na perspectiva de acolhimento está diretamente ligada com a formação da vida cotidiana, de modo que se fazem presentes áreas que promovem o conhecimento sociocultural, ultrapassando estereótipos pela interação e pelo diálogo intercultural. Diante disso, é possível estabelecer parâmetros para a criação de um ensino-aprendizagem eficaz e verdadeiramente acolhedor, que considere a complexidade dos indivíduos beneficiados e os compreenda enquanto necessitados de amparos que o domínio da língua possibilita. Para compreender melhor o processo de ensino-aprendizagem na qualidade de acolhimento, nós realizamos uma análise qualitativa do material didático módulo acolhimento já aplicado em um curso de língua nessa perspectiva. Tal análise visou identificar quais informações sobre esse processo de ensino-aprendizagem o material poderia nos fornecer. A partir dessas análises, foi possível identificar que o material se desenvolve em 90 páginas, divididas em 8 módulos didáticos, como apresenta a figura a seguir. Por meio da análise de cada título, é possível perceber que o objetivo principal do material é, de fato, promover a integração do educando com a vida no Brasil. Um exemplo disso são os módulos 2 e 3, que se discorrem em 10 páginas e trabalham conteúdos relacionados à solicitação de emprego. Esses capítulos eles são importantíssimos porque remetem a um conceito que foi dado por Brandão e diz que a linguagem ela é mais do que uma esfera de intermediação, mas ela é um meio que engaja o homem na sua própria realidade. Isso de fato acontece, porque além de fornecer informações sobre como planejar um currículo, sobre como falar sobre as suas próprias qualidades, esses capítulos eles ofertam informações sobre onde procurar emprego em Brasília, que é o local onde as aulas são ministradas. Isso é extremamente importante, tendo em vista que a língua é um meio que vai possibilitar a sobrevivência do indivíduo em situação de refúgio no país de acolhimento. A partir dessas análises, foi possível identificar alguns tópicos que são necessários no processo de ensino-aprendizagem da língua portuguesa enquanto língua de acolhimento, como mostra a figura a seguir. Por meio desses tópicos, cabe mencionar a necessidade de apresentar informações sobre a cidade, o estado e o país de acolhimento, tendo em vista que pessoas deslocadas forçadamente têm um grande percurso migratório e precisam ser contextualizadas de onde elas estão. Além disso, tem a extrema necessidade de ofertar informações jurídicas pessoais e jurídicas nacionais. Com relação à análise quantitativa dos dados, nós entramos em contato com a Delegacia de Polícia Federal do município de Corumbá no ano 2019, requerendo dados referentes ao fluxo migratório no município naquele mesmo ano. Com isso, tivemos acesso à presente tabela. Analisando, é possível perceber que 7 das 10 nacionalidades com mais pessoas adentrando no município são sul-americanas. Dentre elas está a Bolívia, que é responsável por aproximadamente 82% de todo o fluxo. Comparando os dados do fluxo migratório de 2019 com os dados do ano anterior, 2018, é possível notar que não há muita variação. A maior delas é no número de haitianos, que aumentou aproximadamente 600%. Podemos perceber que a população civil e instituições religiosas foram fundamentais para uma melhor acolhida. Com isso, nós podemos perceber que a comunicação é fundamental para que o refugiado consiga exercer a plena cidadania, para que ele se torne independente, para que ele consiga conversar, se expressar e viver de fato na nova sociedade em que ele está inserido. Beleza, então agora estarei abrindo 5 minutos para a equipe poder fazer suas considerações finais. Dá para me ouvir? Sim. Sim. Boa noite, eu sou a Laísa e inicialmente o objetivo do nosso projeto era ofertar as aulas de língua portuguesa enquanto língua de acolhimento. Contudo, o município de Corumbá, ele é só uma rota de passagem para os indivíduos em situação de refúgio. O tempo que eles permanecem aqui não seria eficaz para desenvolver um projeto de aula. Porém, a gente analisou e estudou sobre o papel do Estado nesse processo de acolhimento. E a partir desse estudo, a gente decidiu analisar qualitativamente um material didático que já fosse aplicado em um contexto de ensino nessa perspectiva,
a fim de identificar quais elementos são necessários no processo de ensino-aprendizagem para fomentar a ampliação de políticas públicas para a oferta gratuita da língua portuguesa enquanto língua de acolhimento, de modo que sejam direcionados investimentos governamentais para oferta de aula, capacitação de profissionais e criação de materiais didáticos. Eu acho que é basicamente isso. Se o Marcelo quiser falar alguma coisa. Não, em suma é isso mesmo. Só para explicar por que que Corumbá é a rota de passagem, é porque muitos dos haitianos que saíram do país depois do terremoto de 2010 foram para o Chile. Porém, a política migratória do Chile mudou em 2018. Com isso, muitos deles tiveram de buscar novas oportunidades em outros países aqui da América do Sul. Como o Brasil é uma referência continental, e como Corumbá faz fronteira seca com a Bolívia, muitos acabam entrando aqui no nosso país através de Corumbá por conta da Bolívia. Mas eles não permanecem aqui, eles ficam aqui somente o período de tempo necessário para ter condições de ir para um grande centro, como, por exemplo, São Paulo, Santa Catarina ou Rio de Janeiro. É isso. Ok, então, obrigada. Agora eu gostaria de convidar o avaliador José para fazer suas considerações e comentários referentes ao projeto. Parabenizar o grupo, que a gente vê que, como eu falei anteriormente para o Vitor, o interesse parece que aí é unânime, né? Vocês, quando mergulham, mergulham mesmo para valer. Então, isso é uma coisa bastante positivo, né, isso. Parabenizar o grupo por isso. Quanto ao trabalho em si, a gente vê que essa pesquisa, ela envolve, vocês puderam, e a pesquisa, ela envolve outras áreas do nosso território, né? Vocês vão mais além, né? Chegar a países da América do Sul aí, um monte, e faz essa comparação, né? E isso aí fez com que também a gente despertasse para coisas que até então a gente nem sabia, né? O bom da pesquisa é isso, porque o que vocês fazem serve para nós como referência até para coisas que a gente não entendia até hoje, né? Então, o trabalho é bastante interessante, apesar de não ser minha área, português, né? Mas, como diria minha mãe, português está em todo canto. Então, por estar em todo canto, também está dentro de mim. Mas, eu parabenizo o grupo, achei bastante interessante. Quanto a esses dados que vocês pegaram aí, é só uma dúvida, vocês podem responder agora ou depois, como foi que vocês tiveram acesso? Qual foi a literatura que vocês foram, tiveram embasamento teórico para chegar a essa conclusão? Vocês podem até ter falado aí, mas eu não captei, né? Se vocês falaram... A fonte, como você... Quem orienta determinados passos, né? Porque a gente sabe que o trabalho não é só apresentando. Metade do trabalho é do orientador, a outra metade é de quem está apresentando, né? Porque a gente sabe que o orientador é a peça-chave também na apresentação do trabalho. Então, como foi que vocês conseguiram isso? Teve algum... Eu não me lembro aí se vocês tiveram referência teórica ou foi só mesmo a pesquisa empírica em si, né? Só a pesquisa de campo, né? Qual foi a pesquisa? Que eu não, se eu não peguei, me desculpe, mas eu queria só, se vocês disseram, para repetir isso, para mim entender melhor essa parte. Obrigado e boa sorte. Pode falar, Marcelo. A questão dos dados em si, os dados quantitativos, a gente enviou ofício para a Polícia Federal do município, e com isso a gente teve acesso, tanto de 2017, 2018, quanto 2019. Já a questão de analisar o material, a gente teve acesso a diversas teorias, a diversos conceitos, como, por exemplo, o conceito de identidade de Norton e de Hall, que fala que identidade é algo que a gente nasce, que é fragmentado e que pode mudar no decorrer da nossa vida. A gente interpretou isso e passou a pensar que um refugiado na Nova Terra pode se familiarizar com a nova cultura em que ele está inserido e pode ter uma nova formação identitária. E tem os outros conceitos também, questão da língua, Laísa, pode falar. Então, como o Marcelo falou, a parte quantitativa dos dados a gente adquiriu por meio de contato com a Polícia Federal atuante aqui no município de Corumbá, e a parte qualitativa, a gente optou por analisar esse material que é desenvolvido pelo UNB,
porque ele é gratuito, ele já foi aplicado em um curso de língua na perspectiva de acolhimento e ele é de fácil acesso. Então, eu acho que quando se fala de integração, você tem que procurar o que é mais acessível a todos. Então, na parte qualitativa, a nossa referência é dele. Ok, satisfeito. Ok, obrigada. E agora eu gostaria de convidar a vereadora Paula Regina para fazer seus questionamentos e comentários referentes ao projeto. Obrigada, Brenda. Primeiro, parabéns, né, Laísa, Marcelo. Não sei se a Narjara está por aqui, mas parabéns à equipe toda, né, orientadores. Eu fiquei muito feliz em receber o trabalho de vocês para avaliar, e foi, acho que uma feliz coincidência, assim, eu estou envolvida com um projeto de pesquisa no campus em que eu trabalho, que também olha para a língua portuguesa como língua de acolhimento. Eu também não sou da língua portuguesa, né, eu comentei antes que eu sou pedagoga, mas acho que, além do que o colega José comentou, né, de que o português está em todo lugar, né, e a gente tem essa dimensão que vocês trouxeram na apresentação, né, de que a língua, ela é muito mais do que o processo da comunicação, ela traz essa questão da identidade, né, da noção de pertença e, né, e aí, consequentemente, da relação com comunicação que o Marcelo comentou, né, que é o grande desafio, né, quando a gente pensa na população refugiada ou na população migrante, enfim, né. Mas assim, fiquei muito feliz, né, para mim é um tema relativamente novo, até socializo com vocês que a gente tem um atendimento no IFSC, né, temos, na verdade, na rede federal, mas assim, vou falar do IFSC em particular, porque é onde eu atuo, né, a gente tem a prática, né, já de fazer oferta de cursos, no nosso caso a gente chama português para estrangeiros, né, mas é uma discussão que inclusive a gente tem feito no grupo de pesquisa, né, sobre mudar a perspectiva, porque a gente tem uma relação com os estrangeiros, com migrantes, com refugiados, que legislação, né, cobre cada demanda dessa, assim, então, enfim, fiquei muito feliz, né, assim como é claro, né, também quando a gente se cadastrou como avaliadora, assim como vocês, a gente se vinculou aos temas que a gente tinha competência para avaliar, né, com que a gente tinha afinidade e, enfim, é lógico, né, que isso nos satisfaria. Mas, enfim, eu achei muito bacana, achei excelente, muito legal vocês terem trazido essa referenciação, né, agora o professor José perguntou sobre outras fontes, né, as fontes primárias também, né, em relação à legislação que vocês trouxeram são fundamentais, e vocês demonstram bastante domínio e conhecimento do tema, né, como eu estou me debruçando também sobre essa área, né, o UNB é uma referência muito importante que a gente tem, né, no Brasil, a gente tem a UFPR também, e a UFMG, com alguns trabalhos de vanguarda, assim, nessa área, que são bem interessantes, até, né, se vocês, caso ainda não conheçam, né, se quiserem buscar. E, enfim, o que que eu vou fazer, acho que tem um pouco a ver comigo, assim, com o meu jeito, mas eu tenho uma curiosidade, assim, né, vocês fundamentaram, assim, maravilhosamente bem, né, a justificativa do trabalho e por que que foram pesquisar essa área. Mas queria saber, queria entender, assim, como que é a vivência de vocês, assim, brevemente, né, se vocês têm contato com pessoas refugiadas, com pessoas migrantes, né, aqui em Jaraguá a gente recebe também muitos migrantes, em especial haitianos, tá, e aí queria saber, primeiro, né, se vocês convivem, né, como que vocês se percebem nessa relação, como que vocês se percebem nessa relação de acolhida também, né, quem sabe. E fiquei curiosa para saber o que vocês têm vontade de continuar estudando, né, de continuar pesquisando. E parabéns, foi muito, muito bom, muito bacana, muito, muito bem fundamentado. Como é que é a pergunta? Ah, tá, lembrei. Desculpa. A gente convive muito com a presença de indivíduos em situação de refúgio aqui em Corumbá, principalmente porque quando o fluxo começou a se intensificar, essas pessoas, elas não tinham moradia, então elas estavam à mercê da empatia do próximo. Então a gente super se envolveu na questão de participar de audiências públicas, para arrecadar doações e para destinar eles a dados abrigos, questão de trabalhar para alimentação. A gente se dedicou bastante nessa perspectiva e foi, assim, gratificante, tanto para a pesquisa quanto para a gente enquanto ser humano,
trabalhar com isso e ter que conviver todos os dias com pessoas que têm dificuldades que a gente nem imagina, porque além da dificuldade de moradia, de alimentação, eles tinham a dificuldade de comunicação e, consequentemente, a dificuldade de sobrevivência, porque a língua ela possibilita certas coisas que propiciam a sobrevivência, e eram coisas que eles não tinham acesso. E eu pretendo cursar Ciências Sociais e continuar trabalhando, não necessariamente com indivíduos em situação de refúgio, mas em minorias como um todo. Entrando um pouco também na questão do imigrante, não só de refugiado, nosso município ele tem muita diversidade. Já foi antigamente considerado como município cosmopolita. Acho que muito por conta ali de fazer fronteira com a Bolívia, a população sul-americana sempre teve muito presente aqui. Tanto que a cultura do povo conubaense foi muito influenciada por eles. A questão da culinária, a língua mesmo, algumas palavras que vêm do estrangeiro, a gente acabou adaptando aqui. Então a gente sempre teve esse contato. Mas a partir de 2018, quando o fluxo se intensificou ainda mais e a cidade se viu sem condições de acolher as pessoas, muitas delas acabaram ficando na rua, em situação vulnerável, e a gente observou isso, sensibilizou e teve a ideia de fazer esse projeto para tentar contribuir de algum jeito. E aí, posteriormente, a gente viu que a comunicação é fundamental e decidiu fazer um projeto ligado ao português como língua de acolhimento. Legal, muito obrigada. Parabéns mais uma vez. Ok, obrigada. E agora eu gostaria de convidar a vereadora Márcia para fazer seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Olá, boa noite. Parabéns a todos vocês pela participação. Foi muito interessante o tema, né, que vocês usaram, língua portuguesa como acolhimento. E o que eu observei muito, o que me chamou mais atenção foi a palavra acolhimento. Aí eu pergunto para vocês, por exemplo, vocês já pensaram em contemplar no projeto de vocês, é claro que se vocês forem dar continuidade a ele, por exemplo, em crianças com problemas de ensino-aprendizagem, então como é que é o acolhimento dela na escola? Eu vou usar a palavra acolhimento, tá bom? Por exemplo, como é o acolhimento das pessoas com problemas de mobilidade? Eu entendi que o projeto de vocês, o acolhimento, é quanto aos estrangeiros. Aí eu pergunto, e o acolhimento quanto às pessoas, por exemplo, que vêm do Nordeste para o Sul, do Norte para o Sul, entenderam? Procurar uma melhor qualidade de vida. E também pergunto para vocês, se vocês também pensaram, por exemplo, quanto às pessoas, referenciando aí a palavra acolhimento, com poder aquisitivo das pessoas, as pessoas que são estrangeiras, as pessoas que são negras, tá bom? As pessoas que saíram de um estado para o outro, tá? Como é que eles estão sendo acolhidos? As pessoas que migram de um lugar para o outro, qual é o acolhimento que nós, brasileiros, damos para essas pessoas? Então, eu só estou comentando com vocês que tipo que vocês podem contemplar isso no trabalho de vocês. E vocês também podem, por exemplo, qual é o acolhimento entre os coreanos e chineses que chegam ao Brasil e eles já estabelecem as suas lojas, pelo menos é o que acontece aqui no Sul. Enquanto que os que vêm da Venezuela, tá? Da América Central e chegam aqui no Brasil, só com a roupa do corpo, e vão morar nas praças, tá bem? Então, esse é o interessante, que vocês pensem, como é o acolhimento? Como é que eles vão ser acolhidos, em primeiro lugar, e depois a língua portuguesa? Como é que ele vai ser recebido? Também gostaria de comentar. Oi, pode. Desculpa. A gente pensou exatamente nisso quando a gente começou a estudar sobre o papel do Estado nesse processo de acolhimento. Porque quem é responsável pela integração eficaz e pelo acolhimento, no caso do nosso projeto, dos indivíduos em situação de refúgio, é o Estado. E o Estado é responsável por lidar com essa discrepância de, por exemplo, os indivíduos em situação de refúgio que são chineses e coreanos, etc., que vêm com um poder aquisitivo maior, só que eles ainda se enquadram enquanto indivíduos em situação de refúgio, porque eles não podem voltar para o seu país de origem. Só que eles têm, claramente, uma grande diferença social dos indivíduos
em situação de refúgio, por exemplo, sul-americanos, que vêm sem poder voltar para o seu país de origem, só que vêm sem nenhum poder aquisitivo. Essa questão de acolher da maneira correta essas pessoas é responsabilidade do Estado. Não que a sociedade civil não tenha obrigação, ela tem sim, tanto que foi o que aconteceu aqui em Corumbá, que o Estado foi omisso ao acolhimento ideal dessas pessoas e a sociedade civil se mobilizou em busca de moradia, em busca de alimentação, para acolher todos os indivíduos que vinham adentrando de uma vez só. Quanto à língua, a língua de acolhimento ela é maravilhosa porque ela trabalha com cada especificidade dos indivíduos. Por exemplo, os indivíduos que adentram o Brasil que têm noção da língua portuguesa, eles normalmente têm níveis de proficiência diferentes. Então, a língua de acolhimento ela dá a possibilidade de montar uma turma com pessoas que tenham níveis diferentes de proficiência em português, porque eles conseguem trabalhar todos integralmente, porque todo mundo tem que ser integrado socioculturalmente. E isso acaba sendo para todo mundo, mesmo que a pessoa fale em níveis diferentes do português. Eu acho que é isso. Muito bem, muito bem. Eu gostaria de fazer só um último comentário, se vocês forem dar continuidade a esse trabalho muito interessante, em comentar, por exemplo, colocar a história, o social e o cultural de cada uma dessas raças que estão chegando. Muito obrigada, parabéns para vocês. Tanto internamente. Ok, obrigada. E agora eu gostaria de convidar o avaliador Itamar para fazer seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Muito bem, boa noite. Primeiramente, comentar com todos, a priori, que a dona Márcia, ela tirou minhas palavras da minha boca, do assunto que eu estava aqui preparando, anotando para comentar, ela já passou na minha frente. Mas muito interessante, tá? O assunto que vocês abordaram hoje aqui é um assunto polêmico, é um assunto que está em evidência, em ascendência no nosso país. Como todos já comentaram anteriormente, como exemplo também, para ilustrar um pouco esse trabalho de vocês, em Jaraguá do Sul, conforme a nossa colega já comentou, sim, temos o acolhimento aí já aos haitianos, que são o que mais predomina aqui na nossa região, né, nesse momento. E é interessante, sabe, uma observação, é que quando esses povos, esses estrangeiros, chegam até a nossa cidade, até o nosso estado, até o nosso Brasil, por mais que eles tenham dificuldade de se comunicar, porque não conhecem a língua portuguesa, vem um outro momento em seguida, que é o entendimento que a cultura desses povos são diferentes, os valores são diferentes, eles têm uma hierarquia que está muito relacionada com um objeto central de um grupo, e tudo isso veio porque muito constrangimento em relação a até as leis trabalhistas brasileiras, por exemplo. Um haitiano não entendia por que o salário dele era R$1.000 e ele recebia, sei lá, R$700, R$800. Porque a gente tem o imposto, tem que fazer o recolhimento das taxas, e isso para eles é novo, eles não entendem por que ele trabalhava. No primeiro julgamento de uma pessoa que não conhece a legislação brasileira é: o patrão está me roubando. Né? Então, teve esse episódio aqui, tanto é que eu faço parte de um grupo de voluntários aqui na nossa cidade, e por meio desse grupo de voluntários se colocou também essas questões de ensinamentos, de comunicação, língua portuguesa, fazer algumas ações para que eles conhecessem melhor. As leis de trânsito são terrivelmente estranhas para eles. Então, entre um choque de cultura, um choque de valores, um choque de a própria linguagem, né, diferente. Isso tudo vai com que os cuidados que o país tem que ter no acolhimento de um estrangeiro, como o nosso país, que, na verdade, comentado também pela nossa colega Márcia, não é só estrangeiro que tem migração ou imigração ou deslocamento. No nosso território nacional, nós temos deslocamento a todo momento. Sul do Brasil, acabamos de receber um mineiro hoje, aqui em Jaraguá do Sul, paulista, outros povos de outros estados aparecem em todo momento de um estado para o outro. E o acolhimento, sim, ele tem que ser pensado. Mas, em resumo, o que eu quero deixar para vocês é o quão a nossa legislação federal quanto a esse tema está adequado à situação atual
do nosso país, nem vou falar do mundo. Né? Temos uma legislação, para vocês comentarem, tem uma lei federal, tem alguns órgãos que regulamentam isso, mas para nós pensarmos o quanto essa lei, esse órgão, esses órgãos que controlam essas questões, que medem, que acompanham, o quanto estão atualizadas a nós termos realmente um acolhimento adequado. Porque existe uma grande diferença entre você ter uma legislação, você ter uma que possibilita essa vinda do pessoal, mas o quanto está preparado para receber isso, para tratar internamente e externamente as situações do nosso país. Acho que esse é um ponto de interrogação para vocês pensarem, é temas de pesquisa, talvez, continuidade. Espero que vocês continuem colocando mais pesquisa em cima desse assunto, é um assunto polêmico e merece ser tratado, sim. Mas também aí vem uma questão de quanto o nosso país está preparado para isso, e uma legislação é muito simples de você escrever, mas cumprir ela é um pouco mais difícil, né? É um assunto muito bom, tá? Parabéns pela apresentação, e tem muita informação nova, como eu disse no início, a gente sai daqui aprendendo mais, coisas novas, itens novos, assuntos novos, isso tudo por causa da famosa pesquisa. Parabéns. Muito obrigada. Obrigado. Ok, muito obrigada pelos comentários, os avaliadores e seus questionamentos, e também pela participação do grupo. E então agora, né, vamos finalizar e iniciar as apresentações do quarto grupo. Com o ID 3SOC384, tênis, com o título, né, Tênis Sensor, promovendo acessibilidade aos deficientes visuais, com participação dos alunos Aline Rebouças Figueira, Ana Carolina Barra de Menezes e Pedro Vitor Avelino Moura, sob orientação de Pablo de Andrade, de Mossoró, Rio Grande do Norte. Os alunos se encontram? Sim. Sim? Então, beleza. Estarei iniciando agora o vídeo de apresentação. Olá, meu nome é Pedro Vitor Avelino Moura. Meu nome é Ana Carolina Barra de Menezes. Meu nome é Aline Rebouças Figueira de Aquino. E nós somos do Colégio Diocesano Santa Luzia, localizado em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Nosso coordenador é Pablo de Juan Gugel de Andrade. O objetivo do nosso projeto desde o início foi tentar facilitar na locomoção dos deficientes visuais. Sabemos que existem vários locais que são alvos de acidentes. Então, trazendo a tecnologia a nosso favor, criamos uma espécie de olho nos pés. Ele vai detectar barreiras e obstáculos que estão na frente do deficiente, assim proporcionando uma maior inclusão e independência do mesmo dentro da sociedade. Após as observações na atual realidade de deficientes visuais, notou-se a necessidade de uma intervenção de auxílio para as atividades cotidianas. E para fazer isso, é preciso pensar no uso da robótica e tecnologia aplicados em favor dos deficientes visuais, para que eles possam ter uma melhor qualidade de vida. Para isso, utilizamos o Arduino Pro Micro, sensor ultrassônico HC-SRO4, módulo de carregador de bateria, bateria 3,7 volts, botão e vibracol. E assim foi possível alocar todo o circuito em uma caixa impressa em 3D. E para evitar que sempre que fosse necessário recarregar a bateria, todo o circuito fosse desmontado, esse espaço ficou para que a carga pudesse ser realizada com mais praticidade. O tênis sensor detecta qualquer objeto, pessoa, barreira, que esteja em um raio de 50 centímetros de distância do usuário, que é considerado uma distância segura para a detecção e desvio da barreira. Além disso, foi criado um site informativo e um podcast com as informações necessárias para a construção do tênis sensor, disponível em 7 plataformas, tornando acessível a todos. A opinião dos deficientes visuais que entraram em contato com o tênis sensor foi extremamente importante para uma análise mais sensata dos resultados, onde foi possível perceber a empolgação e o interesse que esta nova tecnologia proporcionou aos deficientes visuais,
que acreditaram no potencial do projeto e buscaram nos mostrar pontos para proporcionar melhorias, como, por exemplo, na falta de infraestrutura urbana, que pode prejudicar o pleno funcionamento do projeto. Além disso, nos foi mostrado que este projeto tem potencial para ajudar não só aos deficientes visuais totais, mas também as pessoas com baixa visão, possibilitando futuramente incluir o tênis sensor no movimento Bengala Verde, onde poderiam ser associadas os graus de deficiência visual às cores da caixa do sensor. Outro ponto seria que, como o sinalizador da barreira à frente é a vibração, os surdos cegos também podem utilizar o tênis sensor, evidenciando que essa é uma ferramenta que busca atender as dificuldades, potencialidades e interesses dos deficientes visuais, sem diferenciação por classe social e buscando sempre uma sociedade mais inclusiva. Obrigado pela atenção. Ok, agora então estarei abrindo espaço de 5 minutos para que o grupo possa estar fazendo suas considerações finais. Boa noite, estão me ouvindo? Sim. Boa noite, sou Ana Carolina, do Colégio Diocesano de Santa Luzia, em Mossoró. Primeiramente, eu gostaria de falar que estamos muito felizes em estar participando da feira. Nosso projeto antes passou por uma feira interna da escola, depois por uma feira estadual, a Feira do Semeado do Potiguar, que foi onde ganhamos a credencial para a FEBIC. Durante a apresentação na Feira do Semeado do Potiguar, a gente recebeu a visita de uma pessoa com deficiência visual, que ficou muito feliz com o projeto, nos parabenizou, e nós também ficamos muito felizes, porque a opinião dele foi muito importante para a gente, já que é uma pessoa que convive com a deficiência. E, segundamente, ressaltar que com esse projeto a gente pôde ampliar nossa visão sobre a acessibilidade, já que buscar formas de contribuir para a realidade do outro nos fez enxergar com outros olhos essa causa que é muito importante, mas que, infelizmente, na maioria das vezes, acaba não tendo o reconhecimento necessário da sociedade. Ok, então agora eu convido o avaliador José para que possa estar fazendo seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Avaliador José? Desculpe. Coincidentemente, eu moro aqui por trás dessa escola, que eles estudam, né, diocesano. E parabenizar o grupo, né, por sinal, estou olhando para o colégio daqui da janela da minha residência. Parabenizar o grupo e, mais uma vez, a gente dá um avanço no sentido de dar condições de melhores espaço geográfico aos que têm deficiência. E nós sabemos que o mundo, vamos dizer assim, ele não foi feito para quem tem deficiência, ele foi feito para quem não tem deficiência, né? Então, nós temos a dificuldade, principalmente aqui na cidade, eles que são daqui sabem mais do que eu, também, e a gente não tem um trabalho agora que está começando a surgir, mas até então, coisa de 8, 10 anos para cá, até então não tinha acessibilidade nenhuma. Isso aí vem enriquecer e eles estão de parabéns por trazer a alegria, né, vamos dizer assim, a quem tem uma deficiência como visual e ter melhores condições de se locomover, né. O trabalho é pertinente e, teoricamente, eles estão, bem, na fala eu achei uma firmeza, né, porque aí você exige muita questão da tecnologia, né, a tecnologia está bem presente aí, né. Para isso, eu acredito que eles tiveram orientação, talvez na aula de física, né, acredito eu, não sei o orientador dele de que área é, mas acredito que deve ser outro, se não for, mas deve ter tido orientação nessa parte tecnológica, né.
E eu gostaria apenas da minha curiosidade, né? Eu também tenho um deficiente na família, não é visual, mas ele reclama muito dos acessos. E eu gostaria apenas de saber deles o que foi que motivou os três, né, a fazer esse trabalho, né? Porque o trabalho é pertinente, eu li o trabalho de vocês, achei interessante, a parte aí tecnológica. Eu já tive alunos também, projeto da escola que eu trabalho, que teve também trabalho direcionado para acessibilidade, não especificamente ao visual, mas a outra acessibilidade. E eu acho bastante interessante esse tipo de trabalho, porque nós temos uma população bastante numerosa, mas com uma vulnerabilidade muito grande, por não ter acesso aos locais. Imagine você olhar para um determinado local, ter vontade de ir, e não poder ir porque não tem como, né? Então, tendo como referência isso, eu gostaria de saber o que foi que levou eles a fazer essa pesquisa. Obrigado e boa sorte. Boa noite. Estão me escutando bem? Bom, ok. Eu tenho um ente familiar, né, que ele é deficiente visual, e isso foi uma das ideias que fez a gente trazer esse projeto para colocar em prática, né, no caso, porque, e também vendo a questão da acessibilidade aqui na nossa cidade, como o professor José sabe bem, havia mencionado, a gente não tem uma acessibilidade muito boa aqui, principalmente para os deficientes visuais, tem buracos constantes nas ruas, calçadas, e etc. Então, basicamente, foi esse o incentivo que a gente teve para criação do projeto, criação e desenvolvimento do projeto. Se as meninas quiserem falar alguma coisa mais... O orientador de vocês é de que área? Nosso orientador, ele é da área biológica, professor de biologia, no caso, mas a gente teve a ajuda também do professor de robótica, para mexer com a parte da tecnologia. Ok, satisfeito. Ok, obrigada. E agora eu convido a vereadora Paula Regina para fazer seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Muito obrigada, Brenda. Parabéns, equipe, Ana, Aline, Pedro, ao professor orientador também. Muito bacana. Eu tinha anotado aqui também, gostaria de perguntar, vocês devem ter percebido, perguntei também para no caso dos outros projetos, né? E aí o professor José já antecipou, né, perguntando sobre a motivação, e acho que é sempre relevante, né, a gente trazer isso para a pauta, porque... Quando a gente pensa no processo de pesquisa, né, e quando a gente pensa nas motivações, as justificativas, elas sempre atravessam, né, questões acadêmicas, né, e a relevância social, ela também está presente na forma como o pesquisador enxerga a sua realidade, né. Então, acho que é por isso também que a gente pergunta, né. É muito bacana, obrigada, Pedro, pela tua abertura, acho que isso é muito importante, e sinaliza, assim, um cuidado no olhar também de perceber, né, a demanda... Ah, desculpa, tá dando retorno aqui. Acho que agora parou. Obrigada, Brenda. E perceber, assim, que a gente tem de demanda, né? Como o professor José falou também, na acessibilidade é uma questão, né? Não é só em Mossoró, também não é só em Jaraguá, né? Enfim, Jaraguá, já morei em algumas cidades, mas a gente sabe que é uma questão emergente, que bom que é, né? Tem que ser emergente, porque o objetivo da acessibilidade é, de fato, tornar os ambientes acessíveis para todos, né? E muito interessante. Eu queria, assim, só entender, eu li, né, ouvi de vocês também essa questão do processo metodológico. Eu queria só saber como é que vocês chegaram nessa questão específica, né, do sensor para o tênis, assim. Como é que foi, assim, já tinha alguma ideia de tênis ou como é que chegou nisso? Acho que é isso. Ah, e mais uma coisinha, assim, parabéns também, a Aline comentou no vídeo, muito interessante, né, que vocês trazem esse olhar para as pessoas cegas, né, para as pessoas com deficiência visual. E aí a Aline também traz a questão, né? Ah, mas também é um dispositivo que opera com o VibraCall, então também pode ser aproveitado para pessoas surdo-cegas, né? Então, acho que esse olhar pode ser uma coisa simples, mas ele é muito importante. Obrigada. A gente busca do tênis com sensor,
Porque a gente percebeu a dificuldade que às vezes ao utilizar a bengala, principalmente em partes assim, acima da cintura, eles sentiam uma certa insegurança. Então a gente buscou colocar um sensor no tênis, porque assim funcionaria como olhos nos pés. E eles conseguiriam realmente saber o que tem à frente e conseguir desviar de alguma barreira e obstáculos que sempre tem no cotidiano, na cidade ou em espaços que não foram projetados para os deficientes visuais. Uhum. Legal. Muito obrigada, Aline. Excelente. Ok, muito obrigado. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Márcia para fazer seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Parabéns à equipe, né, pelo trabalho, que vocês são pessoas que pensam no outro, né, no bem-estar do outro. Isso é muito importante. Eu achei muito interessante vocês trabalharem aí, o professor de robótica que está ajudando vocês, o Arduino, né, que é o programa que vocês usaram para fazer o sensor. E eu gostaria também de comentar com vocês se vocês também pensaram em contemplar, por exemplo, quais são as patologias na acuidade visual, tá? Que podem causar a perda da visão. Isso para contribuir, é claro, com o trabalho de vocês. Por exemplo, a deficiência visual, ela está distribuída em todas as faixas etárias, tá? Depois, incluir um sensor que atende todas essas... Esse sensor, ele atende todas as deficiências visuais, tá? Porque, por exemplo, na baixa visão, ela pode ser leve, moderada e também grave. Um outro comentário que eu gostaria de fazer com vocês é a magnitude da deficiência visual no Brasil, que vocês também poderiam contemplar no trabalho de vocês. E um outro comentário também nas referências bibliográficas, eu observei que vocês só usaram sites. Eu sei que os livros da área da saúde, eles são muito caros, né? E se vocês não conseguiram encontrar, por exemplo, livros da área da saúde em PDF, livros de biologia para contemplar, acrescentar mais alguma coisa no trabalho de vocês, informática, alguma coisa sobre o Arduino, também sobre acessibilidade e psicologia. Isso estou apenas fazendo um comentário, né? Para vocês, se vocês forem dar continuidade a esse trabalho e vocês contemplarem essas áreas, mas não pegarem só apenas sites, vocês também pesquisarem livros em PDF, que vai enriquecer e agregar maior valor ao trabalho de vocês. Vocês estão de parabéns e muito importante a ideia, vocês pensam no outro, no bem-estar do outro. Muito obrigada. Ok, obrigada. Então, eu gostaria agora de convidar o avaliador Itamar para que possa fazer seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Ok, boa noite a todos, então. Parabéns ao grupo, parabéns à apresentação, parabéns ao tema. É interessante, né? Hoje nós temos aí nas semanas que já estamos acompanhando as apresentações científicas, existe uma gama muito grande de projetos científicos voltado a algum problema da sociedade, um problema social, com cunho social, mas que ele vem dentro da ciência, ele vem dentro da pesquisa, porque todos estão ligados a temas, se não áreas temáticas, vinculado a uma lei, uma legislação brasileira, a uma deficiência dessa legislação que foi decretada, foi escrita, e logo depois vem a deficiência de fazer cumprir essa questão toda. Então, o nosso país tem essa questão que merece essas pesquisas, essas apresentações de resultados, e é isso que o pessoal está fazendo. Eu me sinto muito feliz em estar vendo esses trabalhos sendo apresentados. Dito isso, a questão da acessibilidade, que foi abordado o tema muito bem nesse momento, acho que, como comentado pelos colegas antes, a acessibilidade está um pouco ascendente no nosso país, ela já foi menos dada atenção,
Acho que tem uma ascendência, não, e por várias razões. A razão hoje, a mídia, ela te potencializa muito de mostrar problemas de uma maneira correta. Os canais de comunicação permitem isso hoje. Se as pessoas souberem utilizar de uma forma correta, ele permite sim alcançar muito mais do que antes se alcançava. Então, isso proporciona que hoje você consegue evidenciar uma pesquisa, né? E é isso onde eu queria chegar. Essa pesquisa de vocês é muito sugestivo que ela tenha continuidade, que nem foi comentado pelos demais, porque ela merece atenção. Isso é óbvio, tem uma importância muito grande, ela é bem relevante. Mas essa questão de levar essa pesquisa para frente, dar continuidade, porque ela tem muitos campos para serem pesquisados, né? Referências bibliográficas, se amparar nas redações, que nem foi comentado pela nossa colega Márcia, referências bibliográficas que enriqueçam um pouco mais o trabalho de vocês, que dê subsídio para vocês desencadear outras vertentes, outras temáticas que venham atrelado a esse tema que foi abordado hoje, e dá um sentido de continuidade, porque com certeza a contribuição disso para com a sociedade nossa brasileira, ela é muito importante. Isso faz força para que a nossa sociedade entenda esse tema muito mais do que se entende hoje e que se tenha motivações adversas de várias pessoas e vários grupos que dê uma ênfase muito maior e vem como resultado para a sociedade mobilizações, mudanças e coisas mais concretas sendo feitas. Eu sempre costumo comentar que tu não precisa ter uma ONG para você fazer bem para a nossa sociedade. O que está sendo mostrado aqui hoje é eu sou a ONG, o eu, ser humano individual, o grupo, são as nossas ONGs que mais fazem acontecer no nosso país, não desmerecendo as ONGs que são bem controladas e bem geridas, mas hoje em dia a ONG eu está muito mais em evidência do que a ONG grupo formalizado com uma certa característica estrutural, porque a mobilização individual ela vai crescendo, crescendo e forma uma mobilização de um grupo maior. Então, a única contribuição na parte científica que eu deixaria para vocês é que deem continuidade nessa pesquisa, tragam elementos novos de referência, que nem foi comentado, isso é importante. Tá? Porque quando vocês dão uma ênfase maior na referência bibliográfica, trazem contextos novos, que vocês consigam a fundamentar muito bem, para dar mais alguns passos dentro dessa pesquisa, isso faz com que ela tenha um cunho muito maior e ela seja também mais importante do que é hoje, porque ela vai crescendo. Vai crescendo, isso vai se tornando cada vez mais importante e sendo visto por mais pessoas. Continue, muito importante a acessibilidade. Aí no trabalho de vocês tem um ponto de inovação importante, tá? Hoje se fala muito de robótica, se fala muito de automatização. Isso é importante, porque vem também trazer essa questão da inovação presente dentro da acessibilidade. Parabéns mais uma vez, muito obrigado. Ok, muito obrigada. Agradeço aos vereadores pelos seus comentários e questionamentos referentes e também a participação da equipe. Agora, então, a gente pode dar uma pausa agora, né, de 10 minutinhos para fazer o intervalo, tá, pessoal? Aí nós retornamos às 20h12. Aí todo mundo poder tomar uma água no banheiro. Então, daqui a 10 minutos a gente retorna, beleza?
Então, pessoal, vamos retornando agora. Passaram alguns minutinhos, eu estava avaliando se os alunos daquele grupo que não estava presente eles tinham retornado, mas vamos aguardando. Então, agora vamos dar continuidade. E o grupo agora que irá se apresentar é o quinto grupo, o ID 3SOC254, a causa da depressão em jovens transgênero. Com a participação das alunas Caterine Silva Rodrigues e Larissa Ribeiro dos Santos, sob orientação do Tiago Henriques Tiriba, São Paulo, São Paulo. As alunas se encontram? Sim, estamos aqui. Ótimo. Então agora eu vou estar disponibilizando o vídeo de vocês. Caterine Rodrigues e o meu Larissa Ribeiro. Nós somos de São Paulo, capital, e estudamos na Escola Aleph Félix, Paraisópolis. Nosso trabalho se encarrega da comunidade de trans e, ao longo desse percurso, fomos orientados pelo Tiago Tiriba. O tema do nosso trabalho é a causa da depressão em jovens transgêneros. Mas antes de entrar nisso, a nossa apresentação, gostaríamos de dizer que o intuito desse trabalho é trazer visibilidade e atenção a esse grupo que tanto precisa. Esse não é nosso lugar de voz, mas tendo a oportunidade de trazer qualquer tema que quiséssemos, achamos muito importante trazer esse assunto que é tão pouco discutido e comentado na sociedade. Como eu disse anteriormente, o intuito dessa monografia, além de refletir sobre essa população, trazendo seus direitos e valores, é espalhar informação. Esse pequeno grupo de que faz apenas parte 0,5% da população. Por meio de pesquisa, notamos que é preciso melhorar sua representatividade na sociedade e, ao mesmo tempo, conscientizar as pessoas. Pois a desumanidade não conseguir se expressar do jeito que você se identifica e não poder ser em público é cruel e ninguém merece isso. Como sabemos, a depressão tem sido um grande causador de suicídios na atualidade, crescendo de modo significante em todo o mundo. Pesquisadores apontam a maior vulnerabilidade a ideações de suicídio da população de certos grupos sociais, como lésbicas, gays, bissexuais e transexuais, LGBTQIA+, se comparando a seus pares cis-heterossexuais. Resolvemos, então, se aprofundar mais nesse assunto, e algumas das causas já apareceram em destaque no início do nosso trabalho. A violência e a discriminação dentro e fora de casa. A população LGBTQIA+, começa a perceber dificuldades em várias atividades do cotidiano, como, por exemplo, arrumar um emprego ou até mesmo ter documentos em dia. Essa comunidade, como qualquer outra, tem o direito de ser ouvida e compreendida, em específico os transgêneros, que são os mais vulneráveis. Para realizar todo esse percurso, começamos a pesquisar trabalhos que incluía toda a comunidade LGBTQIA+. Mas percebemos que uma lei em específico era a que mais passava por turbulências durante a sua vida, e a menos falada na sociedade. Os transgêneros, desde sua infância, sofrem com a exclusão e a incompreensão de si mesmo. A necessidade de políticas públicas a esse grupo é maior do que do restante da comunidade, por conta do seu processo de identificação do sexo psíquico, que é o percurso que eles tendem a passar com um especialista para saber se seu sexo psicológico realmente pertence ao sexo oposto, para que posteriormente as pessoas realizem os procedimentos que condizem com a sua identidade de gênero, e também para ter um acolhimento que não tiveram no começo da sua jornada. Agora eu vou explicar um pouco sobre o processo de identificação. Identidade de gênero é a pessoa que se reconhece como homem, mulher ou nenhum dos dois. Orientação sexual se refere à sexualidade da pessoa, a quem ela sente atração. O sexo biológico é a classificação de homem, mulher ou intersexual a partir da genitália. E o papel de gênero é como essa pessoa se comporta na sociedade. Grande parte desses indivíduos, 76%, não recebe apoio psicológico social de nenhuma identidade formal. Este dado é o maior dentro do grupo LGBTQIA+. A depressão, então, pode ser desencadeada a partir de problemas familiares, sociais e escolares. Vítimas de preconceito fora de casa,
Famílias tradicionais brasileiras geralmente não aceitam filhos com sexualidade diversificada, fazendo com que os jovens tenham uma perda de ego, sentindo-se fragilizados e se afastando cada vez mais da sociedade e de atividades essenciais para a vida. A grande maioria, 80,2%, já afirmou que se sentiu vítima de preconceito, e apenas 20% que não. A nossa população estimula gerações mais jovens a caminhos arriscados, pois o seu preconceito pode acabar com a esperança de um futuro sem complicações e dificuldades. A família, sendo o primeiro grupo que exclui, faz com que esses jovens trans tenham afastamento de laços e vínculos familiares, os deixando vulneráveis, marcados negativamente e desprovidos do direito de ter direito. A situação da não aceitação dos familiares e da expulsão de casa é um momento crucial para o processo de construção psicoemocional dessas pessoas. Esse desamparo certamente está ligado com novas descobertas e novas relações com o corpo e a sexualidade. Quando essas pessoas acabam não encontrando espaço no contexto familiar para serem aceitas, entram em contato com novas experiências de vida e começam a aparecer outras discriminações, agressões físicas e psicológicas. Esse processo depreciativo vivido por elas começa muito cedo e é construído a partir de relações que se criam com outros indivíduos da sociedade, com espaço e até consigo mesmo. Pessoas transgênero, sei lá, que por muitas vezes não conseguem participar do espaço da escola, se sentem vulneráveis, pois sofrem agressões físicas e verbais, estando mais uma vez frágeis. Desprovidas do acolhimento familiar e de educadores, acabam buscando outros contextos na sociabilidade. E então que entra a rua, o único lugar que conseguem ser elas mesmas. Passam a conhecer outras travestis e transexuais que acolhem e são chamadas de mãe ou madrinha, mostrando a vida noturna e métodos para ter uma aparência feminina, e isso acontece em alguns dos casos. A rua é um começo para a maioria dessas pessoas trans. Apesar de oferecer riscos, possibilita uma nova rede de apoio baseada em pessoas vulneráveis, como a troca de experiências. Também é onde tiram sua sobrevivência, já mesmo a prostituição. Única esperança que encontram para suprir suas necessidades. A prostituição entra em suas vidas muito cedo e é vista como algo normal. Muitos estudos exploram essa situação de desvantagem, onde não podem escolher o que querem ser e seguem o estereotipo de uma vida traçada e sem oportunidades. Então, a rua é um grande tópico na vida de transexuais. É o lugar onde estabelece normas de vidas, onde podem sofrer, mas ao mesmo tempo serem aceitas, onde aprendem e lidam consigo mesmas em todos os instantes e ocasiões. O nosso trabalho, então, teve um grande número de afirmações, onde relata que a comunidade trans tende a ter mais dificuldades ao longo da vida. Diante disso, nossa iniciação científica está sendo criada para mostrar para esses jovens que eles não estão sozinhos, que nossa sociedade pode ser um lugar de aceitação, sem preconceito e com diversas sexualidades através da informação. Acreditamos que quanto mais falado for esse assunto, menos preconceito irá existir. Nos sentimos grata por estar ajudando de alguma forma essa comunidade ter mais visibilidade e, além disso, disseminar esses sentimentos tão importantes que é o respeito e a empatia. Beleza, então. Agora eu gostaria de convidar as alunas para fazer suas considerações finais. Então, vou falar um pouco da nossa trajetória. A gente começou a estudar a causa da depressão num grupo maior. Foi o LGBTQIA+. Só que a gente viu que ia ser um tema muito amplo para pouco tempo. Então, logo em seguida que a gente mudou de orientador, a gente fez esse recorte para a letra T. Que foi indicação dele mesmo, ele falou. E, tipo, nas primeiras bibliografias que a gente estudou, a gente pegou mais essa parte de transexuais, transgêneros. E ele falou que seria uma boa ideia e como também não é muito falado, a gente resolveu pegar também. E também é muito importante falar. Eu queria dizer que o intuito, como a gente já disse aí no vídeo, o intuito desse nosso trabalho é dar visibilidade, dar voz e representar, né, o que algumas pessoas não conseguem falar. Por ser minoria, às vezes, a gente tendo a oportunidade de trazer esse trabalho, disseminar. E destruir esse estereótipo que a gente tem, né, de pessoas transgêneros.
E é isso, né? Uhum. É isso. Ok, obrigada. E agora, então, eu gostaria de convidar o avaliador José Cabral para fazer seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Boa noite, eu queria parabenizar aí as meninas pelo trabalho. Nós sabemos que a depressão hoje é a doença do século, né? Não só em pessoas adultas, mas bem jovens, crianças, né, entrando na adolescência já com esse problema, né? E a causa talvez seja essa falta de diálogo, né, em luz. E para essas pessoas que são de um grupo de vulneráveis, né, e a gente sabe que essas questões aí que envolve a sexualidade, ele é bastante vulnerável hoje, né, principalmente durante esse período negro que estamos vivendo. Então, essa vulnerabilidade vem necessitar de trabalhos como esse, para que pessoas, né, a família em si, os colegas de vocês, que vocês notem algum tipo de problema desse tipo, vocês mesmos venham ajudar, porque nós só podemos ajudar alguém se a gente tiver conhecimento daquilo que a pessoa esteja precisando. Ninguém... Eu, por exemplo, não vou ajudar um médico a fazer a cirurgia se eu nunca... Eu não posso nem ver sangue, né? Mas se uma pessoa chegar para mim e não souber ler, com certeza eu vou procurar ali um meio de fazer com que ele, pelo menos o nome dele, escreva. Então, quando você conhece um fato, fica mais fácil, fica mais... cria portas para que essa pessoa saia daquele problema e, ou pelo menos, diminua o problema, né? Porque também é um conjunto de coisas que vai mudar essa situação. O trabalho de vocês é um trabalho muito bonito, né? Porque vocês procuram, como já teve outros trabalhos aí, esse trabalho que procura as pessoas que vivem à margem da sociedade, né? Que não é uma escolha minha, mas eu já nasci assim, eu já sou assim, e eu vou me colocar no mundo em que aquilo que eu sou, eu não sou aceito. Então, esse trabalho de vocês, eles vêm justamente fazer com que desperte, né, no colega, no professor, no ambiente escolar, né, no ambiente familiar, o interesse pelo assunto, né? Porque aquela velha história, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, né? Então, se a gente... Porque esse tema é problemático, esse tema vai trazer reações adversas, vamos esquecer, vamos falar do meio ambiente, que é um tema mais comum, mais bonito, melhor de trabalhar, não tem tanta rejeição, mas fala lá sobre a questão de sexualidade e outros temas também que envolvem, como já foi trabalhada aí, a questão da acessibilidade e outros temas, fica mais complexo. Então, vocês estão de parabéns. Eu gostaria apenas de saber quem é o orientador e a área do orientador. Eu li o trabalho de vocês, gostei bastante. E a turma que vocês teve esse contato para fazer esse trabalho, né, possa disseminar, né, que não fique resumido a vocês. Esse trabalho, ele venha, porque o interessante do trabalho, né, é você fazer e o resultado você expandir, para que aquele resultado não seja apenas mais umas folhas que vão para uma gaveta. Então, parabéns a vocês e à equipe que também ajudou a vocês. E minha pergunta é justamente essa: quem é o orientador, qual a área de atuação? Obrigado. Então, o nosso orientador é o Thiago Tiriba. Eu acho que ele até está aqui na sala. E ele dá aula na nossa escola. Ele dá aula de português. E só um momento aqui que a gente vai ver. Aqui, ele vai falar, peraí. Deixa eu ligar a câmera aqui. Oi, gente, tudo bem? Eu sou o Thiago Tiriba, eu orientei o trabalho da Caterine e da Larissa, e eu sou formado em português, sou formado também em comunicação social, e tenho mestrado em literatura. E foi um prazer orientar o trabalho delas, porque tem uma relevância social muito grande, e porque elas têm um envolvimento enorme com o tema. E é isso, meninas, terminem, vocês têm aí alguns segundos, e foi um prazer. Obrigado pelo comentário, José Cabral.
Foi isso. Se quiserem dizer mais umas palavrinhas. É, eu falei que ele mais perguntou sobre você, então é esse. É, essa é a minha formação para ser sucinto. Sou professor de literatura também. Ok, obrigada. E agora eu gostaria de convidar a avaliadora Paula para dar continuidade, fazendo seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Obrigada, Brenda. Boa noite, Caterine, Larissa, professor Thiago. Parabéns pelo trabalho de vocês. É, que delícia vê-las aí juntas. Muito gostoso. É, parabéns mesmo, né? Já dei parabéns, mas parabéns pelo trabalho. É, já falei antes, né, quando para a equipe de português, né, talvez não tenha sido tão efusiva todas as vezes, mas, assim, é uma alegria ler, assistir, ouvir vocês, pensar sobre esses temas, né, e todos os trabalhos que a gente está acompanhando hoje, né, todos eles passam, de alguma forma, por questões das vulnerabilidades, né, sejam elas em relação às minorias, né, de pessoas com deficiência, pessoas com superdotação, como foi o primeiro trabalho, né, pessoas cegas, no caso de vocês, pessoas transgênero, né, pessoas pertencentes aí à comunidade LGBTQIA+, né, e aí tantos grupos, tantas comunidades dentro de uma só, entre aspas, né, e também, né, os refugiados. Então, acho que realmente... acho que nos afeta, assim, né, nos impulsiona, nos motiva, assim, de uma forma muito, muito importante. Eu queria fazer uma pergunta, assim, né, quando vocês comentam, né, achei bem bacana a Larissa fala isso declaradamente no vídeo, mas isso transparece, assim, em vários momentos da fala de vocês, né, na apresentação, no trabalho também, mas de que vocês têm bastante consciência de que não é o lugar de fala, né, não é o lugar de voz de vocês, mas que vocês desejaram e desejam, né, desenvolver o trabalho também para oportunizar um espaço de voz e acho que, sobretudo, para... criar um canal de diálogo, né, para construir um canal de comunicação com as pessoas dessa minoria em específico, para que elas não se sintam sozinhas, né, e acho que isso é muito importante, assim, essa consciência que vocês têm desse lugar, eu acho que é fundamental. E aí, eu gostaria de saber, assim, mais, assim, muito livre, tá, para vocês, mas queria saber como que vocês veem na escola em que vocês estudam, na realidade escolar de vocês, como que estão presentes as questões relativas à depressão e relativas à reflexão sobre o trabalho com pessoas transgênero, em especial, né, porque é o foco de vocês, né, porque vocês falam sobre essa questão do dar a voz, e aí eu queria que vocês só externassem um pouquinho pra gente de como que vocês veem que esse processo acontece, e que mudanças vocês veem a partir do projeto de pesquisa, né, do processo de pesquisa, melhor dizendo, que vocês realizaram? Como que vocês enxergam isso? É uma coisa muito particular mesmo. Tá? E, mais uma vez, parabéns e muito obrigada e vida longa. Então, a nossa escola, ela é, assim, perfeita. A gente discute muito sobre depressão, sobre sexualidade. A nossa escola é muito aberta para essas coisas. A gente faz, tipo, rodas de conversa sobre isso. Então, em relação a isso, ela ajuda muito a gente. A gente tá para fazer umas entrevistas com pessoas transexuais e travestis, que vai ser a complementação do nosso trabalho. Só que, como foi... aconteceu todo esse negócio da pandemia, acabou não dando certo, e aí teve que adiar um pouco. E o que mais que ela perguntou? Eu não lembro. Se mudou alguma coisa. Ah, então, é lembrança. Aí, quando a gente começou a pesquisa, a gente falou, né, que a gente começou com LGBTQIA+, e para a gente conseguir se aprofundar em todas essas siglas, seria muito difícil. Então, a gente pegou uma que... não é muito comentada, mas é comentada, sim, não do jeito certo. E nós duas não sabíamos muito sobre. Então, a gente aprendeu muito, muito mesmo com essa pesquisa. É tanto que o nossa visão, assim, que a gente tinha antigamente, para agora mudou totalmente a gente estudando, né? Porque agora a gente sabe, não assim, tipo, o que ela passa, assim, na pele. Mas a gente já tem uma noção e a gente tem a consciência do que a gente está fazendo certo ou de errado.
Então, acho que muda bastante. E também tem um negócio de... como eu posso dizer? Tipo, comentários, assim, que as pessoas falam, assim, sobre pessoas transexuais. Porque... pejorativos que foi construído, né, durante a vida aí. E que foi passando, né, de geração para geração. E, tipo, às vezes a gente, tipo, acaba soltando um comentário infeliz e que a gente não sabe o peso disso, entendeu? E é isso. Eu vejo um minuto ali, eu fico... A gente trava, né? Foi ótimo. Obrigada, meninas. Mas é isso mesmo, assim. E é um grande ganho, né? Não é só isso, né? Mas, assim, já partindo do quanto que vocês ganham com isso, né? Do quanto que a gente aprende em pesquisa... Já é muito importante. Obrigada. E a gente quer... Isso que a gente aprendeu, a gente quer passar para as pessoas também. Eu acho que Brenda, você está com o áudio desligado. Ah, desculpa. Gostaria agora de convidar a vereadora Márcia pela continuidade, referente aos seus questionamentos e avaliações referentes ao projeto. Boa noite, obrigada, Brenda. Boa noite, meninas, parabéns pelo tema, que ele é muito polêmico, né? Gera uma discussão muito grande que não acaba nunca. Parabéns pela ideia que vocês tiveram. E o que eu achei mais interessante, eu vou usar aqui a palavra depressão, vou deixá-la em evidência. Por exemplo, todo mundo aí está deprê, por quê? Confinamento, tá? Aula em casa, ninguém pode sair para lugar nenhum, não pode ver os amigos. Então, gera todo aquele desconforto, você fica preso em casa e os problemas vão aumentando, né? Você quer liberdade. Mas em vocês valorizarem aí, agregarem no trabalho de vocês sobre o valor da vida. Que a partir do momento que o ser humano valoriza a vida, então a depressão fica em segundo plano. Por quê? Porque a vida é muito mais importante. É a motivação em continuar vivendo, em ser feliz, em ter um bem-estar, ter saúde física, mental, espiritual. Tá? Emocional, ter equilíbrio, tá? Eu também anotei aqui, às vezes, a própria família tem o preconceito. Então, em vocês amarem a sua própria família, a sua família, seus amigos, né? Os seus colegas. E fazer também, eu acredito que para essas pessoas é fazerem um trabalho social, porque ela vai mostrar o seu valor. Que ela não é o que a sociedade está pensando, tá? Que ela tem o seu valor, ela tem o seu brilho, tem as suas qualidades. Então, é isso que é interessante. A partir do momento que eu sou útil, que eu mostro o meu valor ao outro, tá? Que eu posso fazer alguma coisa em benefício do outro, esse preconceito e essa depressão vai desaparecendo, vai limpando. Porque as pessoas vão olhar no nosso valor, no nosso brilho, nas nossas qualidades, porque nós vamos colocá-las em evidência. Certo? Então, vocês têm que falar assim, o ser humano tem que olhar para ele e falar assim, eu sou muito importante para mim, para os meus amigos, para a minha família, para a minha sociedade, e eu posso fazer algo para a sociedade, eu posso fazer algo de bom para o outro. Vocês estão de parabéns com o trabalho de vocês, e o que vocês puderem acrescentar com as ideias que eu coloquei. Muito boa sorte para vocês e muito obrigada. Boa noite. É exatamente isso que você falou. É o valor da vida. E eu acho que dá até para perceber isso que, tipo, o título do nosso trabalho é A Causa da Depressão em Jovens Transgêneros, mas o que a gente coloca em primeiro, assim, é pessoas transgêneras. A gente fala sobre elas, a gente fala o que, que elas passam. E, tipo, foi exatamente o que você falou, que a gente tem que mostrar para a nossa família, tipo, ah, a gente pode fazer alguma coisa. E eles não têm nem, tipo, a parte da família, entendeu? Tipo, muitos deles são expulsos de casa muito novos e não têm essa oportunidade de mostrar quem eles são para a própria família. Então, é isso que eu queria complementar.
No nosso trabalho também a gente traz essa questão de políticas públicas, sim, sim, voltadas para eles, da questão de, da valorização da vida, né? É. Porque... O importante também é você, por exemplo, valorizar você, porque a partir do momento que eu me valorizo, né, que eu me ponho em evidência positiva, os que estão ao meu redor vão pensar diferente da nossa, eles vão ficar admirados conosco, e nós temos que causar esse impacto, mostrar o nosso valor para eles. E coloquem, por exemplo, nas suas referências bibliográficas, coisa, por exemplo, alguma coisa, referência sobre o bem-estar, sobre a saúde, sobre o lazer, sobre a curadoria, quer dizer, o que eu vou escolher de bom para a minha vida? Pode deixar. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Nada. Ok, agora eu gostaria de convidar o avaliador Itamar, para que possa estar fazendo seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Muito bem, boa noite a todos vocês. Primeiramente, parabéns pela apresentação, parabéns pelo tema. Como outros tantos que apareceram hoje, são temas aí com cunho social, com cunho de relevante. Para quê? Para a nossa sociedade e para nós, né? Esse tema não é só tema regional, ele é um global. Então, tivemos aí, eu acho que evoluções, que não são suficientes ainda, mas tivemos evoluções nas últimas décadas, eu diria, que algumas coisas estão mudando, né? Temos aí, apesar de... a gente sempre tem que aparar os extremismos, né? Tanto os extremismos... Eu sempre costumo falar que as coisas têm que ter um equilíbrio, uma média. Tanto para menos quanto para mais, nunca é bom. Então, essa linha de pensamento aí, essa temática que vocês abordaram, ela também se encaixa nessa questão. Temos que ter, eu sempre costumo falar, nós seres humanos estamos sempre em plena evolução. Alguns evoluem mais rápidos e outros evoluem menos, com menos intensidade. Enquanto se pensa em fazer uma conquista espacial, em desenvolver tecnologias altamente no mundo inteiro, a gente esquece de algumas coisas básicas do ser humano, né? Então, eles acabam pulando algumas etapas. Então, existem algumas vertentes de pesquisa, de informação, em que nós, seres humanos, estamos em constante evolução. Essa evolução também faz parte do ser eu, né, evoluir pessoalmente, individualmente, para que a sociedade como um todo acabe ganhando. Né? Essa temática que vocês abordaram hoje, ela é bem nessa linha. Comentou também, foi comentado aqui nesse espaço pelas minhas colegas e pelo meu colega, que tem uma coisa básica em todo esse tema, essa pesquisa que fizeram aí, esse tema, e que está em voga, que é a questão da família. Né? Foi apresentado aqui, num dessas temáticas aqui da semana, a questão da educação sexual, por exemplo. Né? Tem um pedacinho do tema que vocês estão abordando aí também, e se constatou que 47% da pesquisa efetuada, as pessoas estão buscando informações na rede social, na internet. O que acontece quando se direciona 50% dos nossos jovens, e isso eu estou falando de todos, não só desse nosso público aqui que está em voga na pesquisa de vocês, mas o que é 50% de pessoas procurando informações para ter uma autoeducação sexual? Isso significa que nós não temos confiança nos nossos pais. E 67% preferem debater o assunto com as escolas, com os seus professores, se sentem mais à vontade. O que isso diz para nós todos como comunidade e como pessoas? Diz que a nossa estrutura familiar, ela tem que dar um, dois passos para trás e repensar algumas questões de família. Que nós, como família, um pai, uma mãe, um avô, uma avó, um tio, uma tia, primeiro tem que começar a voltar um pouquinho para trás, né, esquecer um pouco essa mídia que está muito doida na cabeça das pessoas, ter uma convivência melhor entre os pais e os filhos, mais diálogo, e que, com certeza, se nós tivéssemos uma estrutura familiar um pouquinho melhor do que se tem hoje na sociedade, esses temas seriam tratados de uma forma muito melhor, com mais serenidade, sem extremismos e sem muita polêmica. Tirando alguns extremos, alguma percentagem da população que vai ser difícil de trabalhar, porque aqui entra muita educação, nosso país carece de educação básica, de educação escola, educação em sociedade,
as demais questões seriam resolvidas muito fácil. Mas volta a um tema essencial, que é a estrutura familiar. Independente de credo, crença, religião, de cor, raça, etc., tudo isso teria uma resolução muito boa se fosse estudado essa temática, só pegando esse pontinho da estrutura familiar. Porque as coisas começam uma sementinha que gera uma árvore, gera uma planta, e gera várias plantas e gera uma colheita. Então, o tema que vocês abordaram ali até foi bem interessante, são 5 classes, 5 coisas que acontecem nesse meio da LGBT, transgênero, transexual, hétero, bissexual, etc., etc. São questões que estão ao nosso meio e que tem muitas coisas que seriam resolvidas com uma bela de uma reestruturação familiar. Mas parabéns pelo tema, está acabando meu tempo, e parabenizo vocês, o tema é importante, é relevante, não deixe esse tema parar, dê uma continuidade, que tem muitas vertentes de pesquisa, bastante, e para finalizar, é uma pesquisa que ela é imparcial, isso é importante, tá? Imparcial, mostrando dados e fatos, e se baseando em teorias e temas que já foram estudados, que têm a sua relevância e está fundamentando a pesquisa de vocês. Parabéns. Obrigado. Muito obrigada. Ok, meninas, obrigada. Também gostaria de agradecer os comentários e os questionamentos dos avaliadores. E agora, então, iremos dar procedência ao 6º e, por enquanto, último grupo. Porque ainda a outra equipe não apareceu. Pronto, era isso que eu ia perguntar. Ok. Era isso que eu ia perguntar a vocês, se a outra equipe já tinha aparecido, aí vocês já respondeu. Tá. Não, ainda não. A gente vai aguardar se depois dessa outra apresentação eles vão entrar, senão vai ter que ser remarcado. Então, o 6º grupo de ID 3SOC364 com o título Econnect, com as alunas Amanda Figueiredo Matos, Eduarda Lins Ferreira, Maria Eduarda de Freitas, sob orientação de Daniel de Moraes e Adriana Alves Coelho, de Betim, Minas Gerais. Estamos aqui. Estão aí? Então, beleza. Eu vou estar agora iniciando o vídeo de vocês. Olá, nós somos do grupo Euconnect e as integrantes do grupo são Amanda Matos, Eduarda Lins, Jennifer Michele, Camila Sobrinho, Lívia Braio e Maria Eduarda de Freitas. O orientador do nosso projeto é o Daniel de Moraes Lima. Nós somos da instituição Colégio Santa Maria Minas, Unidade Betim e somos do estado de Minas Gerais. O projeto Euconnect possui como intuito construir uma rede coletora a partir da garrafa PET reciclada, a qual visa a despoluição do principal curso de água da cidade de Betim. Dessa forma, o produto vai além da reciclagem do impacto ambiental positivo. Traz também a memória efetiva da população municipal de Betim, onde há muitas histórias a respeito de como o Rio Betim foi importante e limpo na década de 1980. A respeito disso, sabe-se que o projeto caminha para a produção do protótipo que representará como vai ser o funcionamento da rede coletora no Rio Betim, em tamanho miniatura e com as medidas proporcionais ao real. Destaca-se que a produção do barbante já foi efetuada. O processo de estudos e análise de dados estabeleceu a metodologia do projeto, principalmente por meio de vídeos da plataforma digital YouTube do canal Mundo Educação. O primeiro passo foi a busca por uma problemática de descarte incorreto dos resíduos que estivesse no cotidiano das integrantes do grupo. A escolha visou restabelecer o bem-estar municipal e a memória afetiva da população com o rio. Assim, foi possível a construção do barbante PET. Olá! O projeto Euconnect está sendo produzido há mais de 3 meses. Assim, chegamos em diversos resultados que, através de pesquisas, análises descobertas pela internet, buscamos encontrar a melhor
forma de apresentar para vocês a rede coletora. Não conseguimos chegar ainda em conclusão, pois está em andamento, mas já conseguimos produzir o barbante PET. Vou te mostrar um... de resíduos sólidos. Assim, daqui um tempo, algumas semanas, vamos produzir um protótipo em miniatura da rede com o rio, com suas devidas proporções de vazamento, quantidade de lixos e água, para poder apresentar para vocês da FEBIC nosso projeto concluído. Até agora, estamos com os resultados do barbante PET. EcoNect. Reciclou, limpou. Ok. Agora eu estarei dando um tempo de 5 minutos para que as meninas possam fazer suas considerações finais. Boa noite a todos. O grupo Econnect representa o Colégio Santa Maria Minas, Unidade Betim. Acredito que o vídeo expôs muito bem as metodologias, as ideias e o objetivo do projeto. Assim, vou explorar um pouquinho do tema. De acordo com a Agência Nacional de Águas, o Brasil tem hoje mais de 83 mil quilômetros de rios poluídos. O afluente do nosso município, Betim, encontra-se nessa realidade. A necessidade de restaurar a limpeza do rio Betim e retomar a afetividade da população com o mesmo foi o que nos moveu a encontrar uma solução que também pode ser aplicada em outros rios no Brasil. Portanto, queremos despoluir os resíduos do rio Betim através da rede PET pensada pela equipe Econnect. E foi assim que nós começamos a pensar na construção do protótipo, mediante a uma rede feita a partir de garrafa PET, que tem como objetivo a despoluição de resíduos sólidos do rio Betim e despertar para a população betinense a importância da responsabilidade ambiental. Então, a produção da rede é feita a partir do plástico PET reciclado, através do processo de desfiletagem e trançagem, como já foi falado no vídeo. Dessa forma, o nosso protótipo 3D produzido mostra em tamanho real como que a rede foi colocada no duto interligado. E dessa maneira, ela retém os resíduos sólidos e despolui o rio. Ok, agora eu gostaria de convidar o avaliador José para que possa estar dando seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Boa noite ao pessoal do projeto. Parabenizar, né? Nós sabemos a importância ambiental, né, hoje. Eu acho que o trabalho está bastante interessante, coerente, mas tem que ter um trabalho também de conscientização a essas pessoas que vivem nesse ambiente, porque de nada adianta nós fazermos a despoluição, de fazermos a limpeza, se as pessoas não ajudarem, né? Agora eu faço como um ditado popular, não puxando para o prefeito, não tem prefeito que limpe cidade se a população não quiser, ou seja, qualquer prefeitura, qualquer governo, ele só vai poder fazer alguma coisa se tiver a participação popular em massa, né? Então, esse trabalho de vocês, eles podem entrar também como uma conscientização, ou seja, vocês fazendo trabalho em escolas, eu acredito muito em criança, né? Criança é um vetor perfeito para fazer divulgação das coisas, porque eles brigam com pais para fazer o correto. Então, esse trabalho vocês podem andar fazendo nas escolas de primeiro ao quinto ano, né, o professor aí pode ver a estratégia e da cidade onde vai ser executado o projeto, e que esse trabalho ele venha também conscientizar as pessoas, porque não adianta teoria, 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 se na prática nós não fazemos muita coisa. Então, parabéns, a fundamentação teórica, vocês têm que ter um embasamento também bem
amplo, né, para que vocês possam ter visões também, não só dessa poluição da água, né, do rio, como a menina falou aí, mas também a poluição sonora, a poluição visual, a poluição bastante inerente hoje a nós, no nosso ambiente que vivemos, é uma poluição que está no dia a dia, que é a poluição visual. Né? Muita gente não se toca. Então, esse trabalho de vocês, todo trabalho ambiental, eu pesquisa na área, todo trabalho ambiental me interessa, né? Interessante. Então, parabéns ao grupo, só gostaria de saber qual o que foi que levou vocês a pesquisa e a formação do orientador, né? Porque isso aí, às vezes, diz muita coisa, né? Para nós que estamos fazendo essa... Aqui, estamos do outro lado aqui, observando o trabalho de vocês. Obrigado e boa noite. Boa noite. Então, foi muito importante isso que você falou da população, porque a gente já tinha as ideias de colocar também nas redes sociais, porque a gente sabe que hoje em dia são muito usadas e tem bastante público, sabe? Que é bem legal. E também essa questão do... Só um minuto, porque... Travou? Travou não. Não, pode falar. Pode falar. Ah, sim. E a sua pergunta foi qual mesmo? Qual a formação do seu orientador que levou vocês a essa pesquisa específica? Ah, sim. A memória afetiva da nossa cidade, ela é muito grande, tanto que em vários supermercados daqui a gente já tinha as fotos de antigamente, que os rios daqui eram totalmente despoluídos, eles nadavam, e o vô da Maria Eduarda, que ela vai até explicar aqui agora, ele tinha uma memória muito grande, aí levou a gente a ter essa ideia, sabe? Essa questão de conscientizar, aí você falou na questão da conscientização, a gente também trabalha, porque a gente vai trabalhar em dois métodos de conscientização, da reciclagem PET e da conscientização de não poluir mais o rio. E aí, a relação afetiva com o rio é muito grande aqui. O povo da década de 80 nadava, pescava, e aí a gente queria retomar essa, porque o rio hoje em dia é totalmente poluído de resíduos. E aí, essa ideia de poder alinhar afetivo com impactar, a gente decidiu fazer esse protótipo. E o nosso orientador, ele é formado em engenharia de materiais. E ele é professor também de química e física. Ok, obrigada. E agora eu gostaria de estar convidando a avaliadora Paula para que ela possa estar fazendo seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Obrigada, Brenda. Boa noite, equipe. Maria Eduarda, Amanda. Parabéns. Boa noite. Boa noite. Adorei ouvi-las. Ai, me trouxe saudades de uma amiga mineira. Muito bom ouvir o sotaque de vocês. De todos, né? Mas é que daí me lembrou a minha amiga e já era. Mas, enfim, meninas, parabéns. Parabéns pelo projeto. Eu agradeço, assim, o José sempre nos adianta, né, ele traz algumas questões, também fiquei curiosa a respeito da motivação e da formação, e muito importante, né, porque esse trabalho da banca, ele é um trabalho coletivo mesmo, assim, né, complementar, e é um trabalho de ouvi-las, de tentar contribuir mesmo, né. Eu fiquei curiosa também, acho que... talvez pareça uma bobeira, assim, para vocês, mas eu fiquei curiosa, assim, queria saber de onde que vem o PET que vocês utilizaram, se vocês fizeram alguma campanha, eu não percebi isso, eu li, não recordo, né, como é que está essa campanha, achei bem interessante, acho que foi a Maria Eduarda que comentou agora, né, que tem duas frentes bem interessantes, né, para o trabalho, que eu acho que vocês precisam até investir mais nisso, evidenciar mais isso, né, no trabalho de vocês, que são esses processos da reciclagem, junto com o processo da limpeza, né, então, e aí a limpeza representando também não só um processo da despoluição, mas também da não poluição, né, por meio dessa atividade de conscientização.
E aí, queria também que vocês, né, o professor José também já comentou, mas queria saber se tem alguma coisa assim, que vocês já fizeram em relação à conscientização dentro da escola, e talvez deixar a sugestão, né, só como sugestão mesmo, né, de, quem sabe, viabilizar, né, junto com os professores de vocês, junto com a escola, projetos integradores com outras séries também. Porque isso que o professor José comentou, de fato, assim, né, a gente tem nas crianças vetores muito interessantes, muito estratégicos até, né, de disseminação, de conscientização. Não é à toa que a gente trabalha, né, com discussão de meio ambiente com as crianças, com discussão de leis de trânsito, né, as crianças nos ajudam muito. Então, enfim, né, como ideia, e aí também fico curiosa para saber como é que, né, o que você já tem a respeito, mas como complemento do trabalho mesmo. Obrigada e parabéns. Obrigada a você. A PET que a gente recolheu foi através das nossas famílias mesmo, porque entrou a pandemia e a gente realmente ia estabelecer o local de descartar na escola. Só que aí entrou a pandemia e a gente não conseguiu fazer isso. Lá na escola já tem até de pilhas, eletrodomésticos, e entrar essa questão da PET para a gente poder reutilizar. E a gente também pensou em note que o Rio Flui, ele tem uma praça também, e estabelecer uma praça para coletar de diversas pessoas, como também o Amanda falou, através da rede social. Mas, para atual, a gente recolheu entre os nossos familiares mesmo, devido à pandemia. Entendi. Legal. Obrigada, Maria Eduarda. Eu até fiz essa pergunta porque, quando, até para explicar, acho que assim, é uma pergunta que, né, eu realmente queria fazer, mas a primeira vez que ela me apareceu foi quando eu comecei a ler o trabalho de vocês, e aí, quando eu comecei a ler o resumo, eu achei que vocês estavam coletando no rio as garrafas, que vocês, né, porque às vezes a gente também consegue, né, resgata, né, material que está depositado no rio e faz reaproveitamento. Aí depois eu pensei, não, acho que o foco é a rede mesmo, e aí por isso até que também me conduziu a perguntar. Muito obrigada. Ok, obrigada. Agora eu gostaria de convidar a avaliadora Márcia para que ela possa estar fazendo seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Obrigada, Brenda. Meninas, boa noite. Parabéns a vocês pela desenvoltura na fala, na explicação e a segurança, né, que vocês falam do trabalho, porque vocês têm conhecimento de causa. Parabéns. E como os meus colegas já comentaram, eu fiz um comentário, eu escrevi aqui, por exemplo, a educação para a reciclagem, a conscientização e a importância do ato de reciclar, que é uma coisa que poucos brasileiros fazem, né? Por exemplo, como eu dou aula à noite, é que agora com a pandemia a gente está trabalhando em casa. Quando eu chegava do trabalho, eu encontrava na rua as pessoas que coletavam o material, né? Que faziam reciclagem. Porque através da reciclagem, eu observo, essas pessoas não estão batendo nas as nossas portas, pedindo alguma coisa, não precisam de praticar o roubo, certo? Elas são independentes, elas ganham o seu pão de cada dia, sem ter, com o seu trabalho, com o seu esforço. Então, parabéns a vocês pelo trabalho, pela desenvoltura, pela conscientização de vocês e por realmente saberem o que estão falando. Muito obrigada e uma boa noite. Deem continuidade no trabalho, que vale a pena. Obrigada. Ok, obrigada. E agora eu gostaria de estar convidando o avaliador Itamar para que ele possa estar fazendo seus comentários e questionamentos referentes ao projeto. Muito bem, boa noite. Boa noite, parabéns para vocês pela apresentação, parabéns pelo tema novamente. Como mais um relatado essa noite, todos estão sendo muito importantes, sempre estão tendo um cunho aí de preservação, de educação. Então, isso está muito bonito hoje, as apresentações aqui para a nossa sala 6, tá? Uma observação importante nesse tema de vocês é por que que toda a cidade está construída perto de um rio? E por que que todo o rio está poluído?
Interessante, né? Todas as cidades brasileiras e no mundo afora, a tendência é serem construídas próximo de um rio, próximo de uma nascente, próximo de um local que tem água. Obviamente, a resposta é autodidática, porque sem água ninguém vive. Mas ao mesmo tempo que o ser humano ele aproveita desse recurso ficar mais próximo, ser mais barato, mais acessível, ele não sabe cuidar. Então, esse trabalho de vocês, a temática da poluição dos rios, como vocês bem falaram, tem uma delimitação do tema de você buscar informação e reciclagem desses produtos PETs que normalmente são jogados e vai acabar indo para o leito do rio, poluindo assim por sua vez. Mas o interessante é algumas questões na pesquisa de vocês como contribuição. Por que está sendo poluído o rio? É uma indústria? É o poder público que não fez a parte dele de fazer uma boa rede de esgoto, como determina a legislação brasileira? E adicionando isso também, recentemente sabemos que o governo federal, em conjunto com todos os entes daquela classe, acabaram instituindo que tem uma meta de aumentar toda a rede de saneamento básico do Brasil em X%, né? Tornar isso como uma lei, um objetivo, né? Agora, se isso vai se cumprir, só ao longo do tempo a gente vai estar aí para acompanhar. Mas aí vem algumas perguntas sobre o tema de vocês. Qual é a causa da poluição dos rios, não só do rio Betim, né? Inclusive, falando de Betim, tem a empresa Toshiba, que está sendo incorporada na nossa empresa, e tão logo estaremos aí pertinho. Quero conhecer a cidade de vocês também. É muito legal, deve ser. E por que que as cidades, então, deixam poluir os seus rios? É uma pergunta. Todos estão com os seus rios poluídos, ou umas mais, outras menos? Quais são as causas principais dessa poluição que é de uma forma generalizada na sociedade brasileira e talvez em outros países? Então, essas perguntas, que também têm relação com o tema de vocês. A fundamentação teórica, que nem o José, nosso colega anteriormente, comentou, o que levou a isso, a fazer essa temática e pegar e delimitar o tema na questão de você fazer uma boa reciclagem, de você colocar no local adequado, um armazenamento adequado e não deixar isso jogado no meio ambiente para chegar até o rio. Para ver quão importante é a temática que vocês estão abordando, né? Meio ambiente por si só. E também tem mais uma questão que você vê nas nossas redes sociais poluídas, que tem uma tarja, né? Porque de década em década você tem os seus jovens marcando a época, né? Década em década você tem um espaçamento entre o que a sociedade fez naquela década, o que os jovens fizeram naquela década. E hoje você tem uma tarja muito, muito assim, dúbia sobre os jovens, nossa geração aí, que se preocupam muito em defender a Amazônia, mas deixa uma praia totalmente suja. Claro que não é verdade. Por que não é verdade isso? Porque a gente vê esses trabalhos belos e maravilhosos que vocês apresentam aí. Vocês são os jovens que vão ser o futuro de amanhã. Então, nesse tema e nessa perspectiva que digo para vocês, tem que ser um amplificador dessas pesquisas ambientais, fazer isso chegar a mais cantos via rede social, publicação, incremento de pesquisa, enriquecimento de trabalho e aumentar esse trabalho científico, porque é disso que nós precisamos. E aí vai resolver, talvez, responder várias questões que vocês aí talvez pensaram ou vão pensar e embasar muito bem, teoricamente, para que fique um trabalho bonito dentro da metodologia ABNT. E torço por vocês, acho um belo trabalho e tem que continuar. Parabéns mais uma vez. Muito obrigada. Então, você falou mesmo na primeira questão sobre os políticos não fazerem as coisas, né? A respeito da limpagem dos rios e tal. Então, eu acredito que tenha uma negligenciação por parte deles, que eles colocam como coisas principais a serem feitas, como fazer asfalto ou outras coisas que podem ser notadas pela população, sabe? E muitas pessoas também, tipo, pensando no modo geral, pensam em, como você mesmo falou, pensam em abraçar o mundo, sabe? E tentar fazer tudo, igual salvar a Amazônia, mas não pensam aqui do lado, que é do lado de casa, que a gente sofre, que a gente passa perto e sente mau cheiro. E são coisas, assim, muito necessárias para o nosso dia a dia. Que por isso que a gente repensou como o Rio de Betim mesmo, né?
E tanto por causa da população também, né? Da memória efetiva. É, só para complementar bem rapidinho, desculpa usar o tempo, mas é interessante vocês que estão atrelados a esse meio ambiente, pesquisa sobre esse foco, dão uma consultada como sugestão nas ODSs da ONU. Lá tem, sabe que tem 17 ODSs na ONU implementada e diferida para todos os países que fazem parte, e uma dessas ODSs lá tem um cunho que é as pessoas, ou eu, fazer coisas que vão ao encontro das ODSs da ONU. E esse eu, você e as suas colegas são... Vocês estão, na verdade, fazendo, participando e contribuindo para a melhoria de uma das ODSs da ONU. Então, muitas pessoas não conhecem isso, mas, de uma certa forma, vocês estão participando e ajudando a sustentabilidade do nosso planeta, e com essas simples ações, que é pesquisa, execução, e mostrando na prática alguns exemplos. Parabéns! Sim, eu acho que o ponto que a gente queria mostrar mesmo é que com pouco a gente consegue mudar bastante. Exatamente. E através de coisas reutilizáveis, né? Porque a gente está pegando duas problemáticas do nosso mundo atual e tentando solucionar. Ok, meninos, agora encerrou o tempo. Obrigada, né, pela participação e também aos comentários, os questionamentos dos avaliadores aqui presentes. Deixa eu só verificar aqui, fazer mais uma chamada do segundo grupo que não estava presente, Dayana e Eduardo. Por acaso vocês se encontram e às vezes estão com algum outro nome aqui, né? Grupo do Ecoflor? Pelo visto não estão presentes. Então é isso, mais uma vez, né, eu gostaria de parabenizar a participação de todas as equipes que tiveram aqui presentes, né, ao decorrer da semana passada e hoje, né, a gente teve grandes trocas de conhecimento, de experiências, de aprendizado, né, então para mim está sendo muito, muito bom estar aqui acompanhando vocês. E em nome da FEBIC, né, eu também gostaria de agradecer os estudantes, os professores, os avaliadores e convidar a todos para participar da programação semanal disponível no site da FEBIC. O canal de YouTube, que inclui palestras, oficinas, mesas redondas, visitações virtuais e entre outras ações. Eu acredito que hoje a noite tenha sido muito produtiva, né, que... Deixa eu ver aqui... Sim, foi muito produtiva, de muito aprendizado, e eu tenho certeza, né, que agora o nervosismo, né, que acredito que muitos tenham sentido, já tenha passado, aquela sensação de alívio tenha se encontrado, né, por... até apresentado o projeto, e nós ficamos muito felizes com a participação de vocês. E continuem nos acompanhando, e eu desejo uma ótima semana a todos. Agora eu vou encerrar a gravação, e podemos estar finalizando. E boa noite a todos.